Uma ótima tarde para você ligado aqui na TV Alerj, seja muito bem-vindo à nossa primeira transmissão da Série C do Rio de Janeiro, o futebol da quinta divisão do Rio de Janeiro, uma transmissão para lá de especial, um momento importante aqui para o futebol do Rio de Janeiro, para o futebol profissional do Rio de Janeiro, a primeira transmissão da Série C à quinta divisão, uma oportunidade muito grande para mostrar o futebol que poucos veem, o futebol mais raiz, como costumam dizer, o futebol das divisões mais baixas, jogadores que vão buscando seu espaço aí no cenário do futebol do estado, do Rio de Janeiro, no cenário do futebol nacional. Uma expectativa muito grande. E hoje a gente já abre em grande estilo aqui na TV Alerj. A partir de agora, todas as emoções de Paduano e Unisouza, duas equipes que estão aí já na sua terceira rodada, chegando para essa terceira rodada, em momentos diferentes. O Paduano com 100% de aproveitamento, a equipe do Unisouza buscando a sua primeira vitória. É uma equipe estreante, a equipe do Unisouza, uma equipe que se profissionalizou para este ano, fazendo a sua estreia numa competição profissional nessa temporada, e por isso vai aí também buscando os seus primeiros resultados. O jogo acontece no Centro de Futebol do Zico, no Campo do Zico, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. A equipe do Paduano, que tem uma parceria com o Exército, portanto chega com uma estrutura boa, está treinando lá no Centro do Exército, na Urca, e agora chega aí com essa estrutura toda para a disputa da Série C do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro nessa temporada. Uma competição que a princípio teria 17 equipes, duas acabaram desistindo. A equipe do Canto do Rio desistiu por problemas financeiros, a equipe do Resende desistiu porque o seu presidente acabou, infelizmente, falecendo por conta da Covid-19. Portanto, a equipe acabou deixando a disputa. Então, são 15 equipes que disputam em turno único. As quatro melhores se classificam para as semifinais. Depois, as finais, as duas finalistas sobem para a Série B2, que será disputada ainda nesse ano, inclusive. Transmissão especial, então, um elenco especial aqui na TV Alerj. Você curtindo com a gente aqui essa transmissão, a primeira transmissão da Série C na TV Alerj. Tenho aqui ao meu lado dois comentaristas. O Renato Azevedo está aqui com a gente, vai fazer essa transmissão, e também o Sorato. Começo por você, Renato. Uma boa tarde para você. Expectativa muito grande para essa estreia, né? Boa tarde, Rafael. Boa tarde, Sorato. Boa tarde, Rui Guilherme, pessoal de casa. Muito feliz em estar aqui nesse projeto iniciado, né, para ajuda dos clubes da Série C. Não poderia deixar aqui de dar meus parabéns à presidente da casa, André Siciliano, ao deputado Pedro Brazão, pela parceria inédita aí com a FERJ. É um projeto que vem beneficiar aos clubes de menor investimento, aos clubes. A gente que está vivendo essa realidade aí dos clubes de menor investimento, de séries abaixo. A gente sabe o quanto é importante para esses caras ter a sua camisa estampada, mostrada na televisão, né? A placa de publicidade, para que gere recurso para que ele possa manter isso aí. Então, é um projeto, de uma iniciativa assim fantástica. A gente está aqui muito feliz em estar participando, e vai ser sucesso total, campeonato sucesso total. Vamos com tudo, Kaiser. Vamos que vamos, Renato. Também tenho aqui, como eu disse, o Sorato, alguém que também conhece muito do futebol do Rio de Janeiro. Sorato, uma ótima tarde para você. Expectativa boa para essa transmissão aqui na TV Alerj. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Renato, Rui. Não, com certeza, uma expectativa muito boa. Também quero parabenizar aí a TV Alerj pela iniciativa. Acho que o futebol carioca necessita ser prestigiado em todas as suas divisões, né? E você já tendo a transmissão da Série C, eu acho que isso ajuda muito esses clubes, e a gente espera que seja aí um início de caminhada longa para que a TV Alerj continue com esse projeto, que vai ser importantíssimo para o futebol carioca. Bom, e além do Renato e do Sorato, tem aqui também comigo, remotamente, né, à distância, mas está com a gente na transmissão, o Rui Guilherme, que você já conhece, está com a gente. Boa tarde, Rui Guilherme, seja bem-vindo também. Claro, você não poderia ficar de fora dessa nossa transmissão, dessa primeira transmissão da quinta divisão da Série C do Rio de Janeiro. Boa tarde, Rui. Boa tarde, Daniel Kaiser, para você, para o Sorato, enfim, para o Renato Azevedo, para os telespectadores, né, da TV Alerj, uma
alta iniciativa, uma iniciativa brilhante da TV Alerge, do presidente André Siciliano, do deputado Pedro Brazão, enfim, de toda a equipe da TV Alerge, de nós estarmos aqui engajados, né, e da própria diretoria do Luciano Silva, de estarmos aqui engajados nesse momento em que é importantíssimo para o futebol do Rio de Janeiro. Porque, tendo uma transmissão de TV, essa quinta divisão, que é a Série C, ela abre aquela janela, abre as portas para que os clubes aqui do Rio de Janeiro, os grandes clubes, Vasco, Botafogo, Fluminense, Botafogo, Flamengo, enfim, os clubes possam também ali fazer aquela chamada peneira. Porque hoje em dia a gente não tem mais aquele chamado olheiro que a gente tinha nas décadas de 50, 60, 70, 80. Eu me lembro muito bem do Antoninho, que fez grandes descobertas para o futebol brasileiro. Antoninho descobriu Giovani, Antoninho descobriu o próprio Romário, descobriu N jogadores para a seleção brasileira da base e depois jogadores que foram consagrados na divisão principal do futebol brasileiro. Então esse é um momento inédito, não só para nós, uma honra muito grande de estar participando dessa transmissão, mas para o próprio futebol do Rio, para a federação, para os clubes estarem nesse desenvolvimento de projeto que eu tenho certeza já deu certo, Kaiser. Obrigado, Rui. Então é isso, nossos comentaristas estão devidamente apresentados aqui na TV Alerge. Vamos agora então conferir os times, né, os times que vão a campo para você já começar a se familiarizar com os nomes, com a equipe do Paduano, com a equipe do Unisouza. Você já vendo aí, olha só, o belo escudo das duas equipes, as imagens ao vivo, direto do campo do Zico, lá na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Vamos então conferir as escalações, começando pelo Paduano, que é o time mandante. Você já tem na sua tela, olha só, o goleiro é o Lucas, com a camisa número 12. Lateral 21, Germano, base do Ceará. 4 para Ian e 14, Renan Rocha. 5 é o Leandro. 3 para Paulo Vitor, 20 para Felipe, 10 para Acioli, 7, Fernando, 11, Douglas Santos e 9, Dudu. Esse é o time do técnico Mauro Maia, escalado para essa partida da terceira rodada da Série C do Campeonato Carioca. Temos também aí a imagem com os jogadores, as opções no banco da equipe do Paduano. E agora vamos passar também a arbitragem. Arbitragem para essa partida de João Marques Gonçalves Fernandes. Olha aí a arbitragem já carregando a bola até o centro do gramado. João Marques Gonçalves Fernandes, auxiliado por Vitor Augusto Camões Abreu e pela Márcia Alves. Quarto árbitro também confirmado, Fábio dos Santos Sanches. Vamos agora então conferir a equipe do Unisouza, do técnico Gilberto Lopes de Figueiredo. Unisouza escalado com Guilherme no gol número 1. 2 para Juan, 3 Patrick, 4 Chuk, 5 é o Vini, 6 Juan, 7 Soares, 8 Chiquinho, 9 Kaique, 10 Matheus e 11 Fernando. Então aí o time do técnico Gilberto Figueiredo. A bola vai rolar, já apresentamos aqui a nossa equipe de comentaristas, mas também temos o nosso repórter que está em loco lá no campo do Zico. Uma ótima tarde para você, Rafael Dias. Boa tarde, Renato, e boa tarde aos amigos do estúdio e para quem está em casa nos acompanhando. A gente está aqui falando diretamente do CFZ, campo de centro de treinamento do Zico, onde os times estão aqui terminando o aquecimento para o jogo que vai rolar daqui a pouquinho. Paduano e Unisouza vivem uma situação totalmente oposta nesse início de competição. O Paduano, que tem 100% de aproveitamento, ganhou o primeiro jogo de W.O. do Brasileirinho, que não conseguiu inscrever a tempo os 15 atletas exigidos pela FERJ. E a segunda partida venceu o time do Santa Cruz por 2-1. E se junta a Atlético Carioca, CAC Brasil, Juventus, Belfor Roxo e Império Serrano na liderança do campeonato. Do outro lado, o time da Unisouza vem de duas derrotas consecutivas. O primeiro jogo foi derrotado pelo CAC Brasil por 3-1 e na última rodada perdeu para o Juventus de 2-0. Mais cedo eu tive a oportunidade de conversar com os dois treinadores. O Mauro Maia, técnico do Paduano, falou sobre a parceria que o clube tem com o Exército Brasileiro e também com o Gilberto Figueiredo, técnico do Unisouza, que falou sobre a importância da transmissão da TV Alerge. Vamos dar uma conferida no que eles falaram com a gente. Primeiramente, uma boa tarde a todos. A expectativa do jogo é a melhor possível, né? Nós estamos aí dividindo a liderança com algumas equipes.
Nós temos interesse em continuar nessa posição, então a gente vem bem focado, fizemos bons treinos aí durante esses dias que nós tivemos de folga, e a nossa ideia é vencer, né? A gente sabe da dificuldade, respeitando a equipe adversária, claro, mas a nossa ideia é buscar a vitória hoje, né? E a questão da parceria, né, ela é um instrumento, né, que o Exército realiza com várias modalidades esportivas, natação, judô, isso existe em várias modalidades, e no futebol não poderia ser diferente. Eu acredito que é mais uma ferramenta, é mais uma oportunidade para atletas, né, se desenvolverem. A gente sabe que o futebol, ele é um esporte dispendioso, né, um esporte muito custoso, e os atletas, o futebol tem mais uma oportunidade, que é o Exército, né, poder auxiliar nesse desenvolvimento. Então, é um auxílio, né? Não é um comandamento. Nosso time está em formação, né? É um time de garotos jovens. A maioria nossa é recém-promovido dos juniores para o profissional, um projeto que a gente tinha quando era amador da capital. Nós estamos estreando, é a terceira partida como profissional. A expectativa é muito boa. Nós já fizemos um amistoso contra eles na fase preparatória. E a expectativa é de que possamos ganhar o jogo. Viemos aqui para ganhar, não viemos para fazer número, viemos com a disposição de sairmos com a vitória. Para nós que labutamos com o futebol da Série C há bastante tempo, há alguns anos, a TV Alerj vem somar. Por quê? Nós não temos receitas. E isso vai oportunizar, o poder público está dando a oportunidade que nós possamos vender as placas que a federação disponibilizou para a gente. Entendeu? Para que nós pudéssemos manter as nossas equipes, pudéssemos manter nossos treinamentos, pudéssemos manter a estrutura de uma Série C, que ela é extremamente deficitária, certo? Então, assim, não sei se foi só da Ferj ou a iniciativa da Alerj, mas para a gente, do fundo do coração, com grande alegria que a gente recebe. Eu posso até falar em nome de alguns colegas da Série C. Muitíssimo bom a vinda de vocês. Tá aí então a palavra do técnico Gilberto Figueiredo, do Nissouza. A gente também ouviu o Mauro Maia, os dois técnicos falando aqui na TV Alerj, principalmente da importância dessa transmissão, né, Renato? Com certeza, Kaiser. Mais uma vez a gente dizendo, né? O cara acabou de falar ali. Ele não tem receita. Série C não é vista. Você imagina os atletas que estão hoje em campo, sabendo que estão sendo televisionados, que outros clubes de outros estados podem estar vendo o atleta. Então, assim, além de gerar uma receita com as próprias de propaganda, com o uniforme, eu acho que esses meninos, esses atletas, eles vão ter toda a oportunidade de aparecer. Isso é o mais importante, Kaiser. Muito bem. Acertando aí os últimos detalhes, o árbitro do jogo, o João Marques Gonçalves Fernandes. Daqui a pouco também vou ouvir do Sorato. Pode ser agora, Sorato, enquanto eles estão se acertando ali. Como a gente ouviu, o Rafael trazendo as informações, temos uma equipe que se profissionalizou este ano, disputa pela primeira vez um campeonato profissional, e do outro lado a gente tem o Paduan. Daqui a pouco a gente conversa, vamos agora respeitar aqui um minuto de silêncio em homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19. Aí, mano, tu tem que pegar essa parte aí. Aí, tu pega essa parte aí. Consegue aumentar um pouquinho o meu retorno aqui? Tô falando no talkback. Tem bola rolando! Começa o jogo no campo do Zico. É a Série C do Campeonato Carioca. Paduano e Unisouza a partir de agora para você. Já temos aí o primeiro lateral. Ou não, a bola não chegou a sair. Fica com ela ali, a equipe do Unisouza, com o Juan. Já tenta sair jogando. Agora sim vai deixar a bola sair. É arremesso manual que favorece a equipe do Unisouza. Vai o Juan para a cobrança. Você vendo aí no detalhe. Agora sim, Sorato, a gente pode conversar um pouco. A equipe do Paduano já é uma equipe que tem uma parceria, vem forte para esse ano com essa parceria do Exército, enquanto o Unisouza vai fazendo, como a gente disse, a sua estreia no profissional. Dá para considerar a equipe do Paduano favorito para esse jogo?
Kaiser, a princípio sim, dá pra, pelo trabalho, pelas condições de treinamento que a equipe do Paduando tem, com certeza é considerado e a própria campanha até aqui, eu acho que qualifica a equipe do Paduando como favorito. Mas vamos prestar atenção no Uni Souza, né? É uma equipe também que vai buscar vencer a primeira partida, então tende a ser um jogo bastante disputado. Já temos aí uma primeira falta, você vendo no detalhe o Leandro, jogador da equipe do Paduano. Pode ser uma falta boa, mas boa chance aí para a equipe do Paduano. Arthur já arrumando a barreira do Uni Souza. Primeiro minutinho de jogo aqui na TV Alerja. Preocupação do goleiro Guilherme, ajeitando a sua barreira. A gente viu ali inicialmente ele colocando quatro homens na barreira, dando aquela ajustada. Vamos ver quem é que vai para essa cobrança. Vejo ali posicionado o Renan Rocha. Aparentemente é ele quem vai bater. Tem o Renan Rocha, também tem outro jogador ali que a gente não está conseguindo identificar. Mas vai o Renan com a perna direita. Vem a cobrança com a perna esquerda no canto. Defende Guilherme. Consegue fazer a defesa o Guilherme. Depois evita a saída, mas ela vai ficando com o Renan. Já manda de novo na direção da área. Tem um corte pelo alto, fica com a bola a equipe do Uni Souza, vem com o Matheus. Só que o árbitro já está parando o jogo, viu uma infração lá no campo de defesa, falta que favorece a equipe do Uni Souza. Você revendo no detalhe a cobrança de falta no canto. Bem no lance o goleiro Guilherme, pulando e fazendo essa defesa. Já vem a equipe do Uni Souza tentando a resposta. Recebendo o Juan, você vendo no detalhe, mandando lá na área, buscava o Kaique. Chegou bem para fazer o corte, a defesa da equipe do Paduano com o Renan Rocha, manda essa bola para a linha lateral. Vai vindo. E olha só, já vai tomando aquela distância para mandar na área, agora pede aproximação de alguém ali, o Juan. Ninguém chegou, vai mandar uma bola comprida na entrada da área. Tentativa do corte, ela vai ficando com a Scioli. Tenta sair jogando, manda essa bola no meio, manda essa bola errada, ela fica com o Soares. Marcação do Felipe, encontrando o Vini. Pressão para cima dele, ele foi obrigado a retomar tudo. O Scioli, que você viu ali, né? Ele tem boas passagens, inclusive, pelo América. Né, inclusive, jogou a primeira divisão pelo América em 2016. Um jogador aí que em 2020 fez 7 gols em 15 jogos, atuando tanto pelo Palmas como pelo Serrano. Inclusive, foi escolhido o craque do Campeonato Tocantinense de 2020. Tem a posse de bola a equipe do Paduano, a equipe de Santo Antônio de Pádua. Mas como a gente disse, treina na capital, no Rio de Janeiro. Afinal de contas, tem essa parceria com o Exército, então treina lá na Urca, joga aí no campo do Zico. Uma estrutura grande para a equipe do Paduano. Temos algumas equipes nessa Série C que chegam com uma boa estrutura também. O Império Serrano, né? Que é a equipe da Império Serrano, da Escola de Samba, que agora também disputa. É outro estreante, assim como o Uni Souza. Arremesso manual, mais um que favorece a equipe do Uni Souza. São os primeiros movimentos da Série C na TV Alerj, essa novidade para você, você curtindo a Série C na TV Alerj. Série C do Campeonato Carioca. Corta no alto o camisa número 4, Ian. Briga pela posse de bola, tenta ficar com ela o Juninho, não consegue. Vem a equipe do Paduano no contra-ataque, pode ser perigoso. Corre para tentar fechar o espaço, consegue o Patrick, manda essa bola para fora, lateral. Arremesso manual que favorece a equipe do Paduano lá pelo lado direito, já cobrado. Troca passes da equipe do técnico Mauro Maia. Cruzamento na área, a bola vem passando. Vai ficando tranquilo ali com a equipe do Uni Souza, que vai sair jogando com o Juan. Sai jogando mal, recupera a equipe do Paduano. Vem chegando com o perigo o Fernando, leva para o fundo, tentou o cruzamento. Tem o domínio, não consegue a finalização. Tenta fazer o corte, o jogo está parado. Chegada com perigo da equipe do Paduano. Já é a segunda, Rui. Exatamente, o Paduano está mostrando aí um bom gingado com a bola, né? E a primeira oportunidade antes de 2 minutos, com 1:50, numa cobrança de falta. E agora a equipe do Paduano se mostra mais bem estruturada dentro de campo nesse início de partida, pressionando, né, o Uni Souza. Até por contar com jogadores mais experientes, a gente olha aqui a relação da equipe do Uni Souza, muitos jogadores abaixo dos 23 anos. Era de se esperar isso, Sorato? Eu acho que sim, pela própria campanha do Paduano, tentar pressionar já lá com a marcação alta, né? E quase teve um bom lance agora, quase deu resultado, mas eu acho que é o caminho, né? Tentar pressionar desde o início, porque pelo que a gente tem visto, tem a melhor campanha e já está mais treinada também, né?
E vem chegando a equipe do Paduano. Lançamento cumprido. Tentativa do domínio. Ela acaba sendo tocada para a linha lateral. Tocando ali o Juan. Arremesso manual favorece a equipe do Paduano. Juan com toda a sua cabeleira. Lateral cobrado. Tenta já fazer uma pressão ali o Juan. Domínio do Douglas Santos. Tem bola para a área. Consegue fazer o corte a equipe do Unisouza. Briga pela posse de bola, tenta ficar com ela o Ascioli, não consegue. Recuperação da equipe do Unisouza. Da equipe estreante na Série C do Campeonato Carioca. Tenta partir em velocidade. Tem aí o domínio do Juan, ele já consegue passar pela marcação. Entregando por dentro, tenta fazer o giro, tenta se desvencilhar da marcação. O Vini acabou sentindo ali uma fisgada, se agacha. Por enquanto o jogo segue. Na verdade é o Soares quem está ali sentindo. Camisa número 7. Da equipe do Unisouza, e agora sim o juiz vai parar o jogo para o atendimento. Você vendo aí no detalhe, ele sentiu ali uma pegada na dividida, né? Amarrando a chuteira, parece que está tudo certo com ele. Mas o juizão parou o jogo. Parece que com quem não está tudo certo, olha só, é o Juan. Ele está sentado ali no gramado. Primeiro você vendo aí, olha só, o lance do Soares. Pega ali no calcanhar direito, né? E agora o Juan aí também sentindo um pouco. Juan, que tem aparecido bastante nesse jogo, né? A equipe do Unisouza tentando muito as investidas aqui pelo lado direito, Renato. Verdade, Kaiser. Você vê um time... Você olha e vê os meninos muito mais novos do Unisouza, né? Do que os caras do Paduano, são jogadores mais experientes. Mas já me chamou a atenção esse menino número 2 aí. Ele tá o tempo todo pedindo jogo. Número 8, Juninho, me parece ser bom jogador. Fez uma jogada agora no meio de campo. Vamos ficar de olho. Tem boas peças aí no time do Unisouza. Juan, lateral direito de apenas 21 anos, jogou pelo Ação em 2018 e 2019. Aliás, é a situação de vários desses jogadores aí da equipe do Unisouza, inclusive a equipe que foi treinada, né? O Ação pelo técnico Gilberto Figueiredo. Esse daí é o goleiro Guilherme. Tenta pressionar a saída de bola a equipe do Paduano, então ela é despachada lá para o campo de ataque. Acontece o domínio, já vem chegando a pressão para cima do Kaique. Consegue se desvencilhar da marcação, deixando para Juninho. São dois em cima dele. Juninho consegue voltar e recomeçar tudo com o Vini. Trabalha essa bola ali. O passe do Soares devolvendo para o Vini, que recomeça tudo com o Chuk. Tem a marcação do Felipe. Chuk já consegue esse passe. A bola dividida sai pela linha lateral. Arremesso manual que favorece a equipe do Unisouza. 8 minutinhos de jogo. Você ligado na TV Alerje. A nossa primeira transmissão da Série C do Campeonato Estadual. A 5ª divisão. Era a 4ª divisão, foi criada a nova Série A2 e com isso a Série C acabou se transformando na 5ª divisão. Tem a Série A, Série A2, B1, B2 e Série C. Inclusive, quem for promovido, né, da Série C para a Série B2 já joga esse ano a competição, inclusive. Competição que vai acontecer no segundo semestre. Esse daí é o Leandro. Já tenta a bola na frente, o domínio do Ascioli não é legal, mesmo assim ele consegue ficar com a bola. Já consegue passar pela marcação, chega com perigo a equipe do Paduano. Pode ser uma boa chance. Bota essa bola na frente, ela acaba correndo demais e sai pela linha de fundo na tentativa do Felipe. É só tiro de meta que favorece a equipe do Unisouza. 9 minutinhos de jogo, você vendo aí no detalhe o lateral esquerdo, Juan. Na verdade, perdão, esse daí é o Juninho. Camisa número 8, volante. Juan é aquele ali que tá ali na frente, olha só. Tenta se desvencilhar da marcação. Opa! Falta de ataque aí do Douglas Santos. Jogo parado, falta que favorece a equipe do Unisouza, olha só. Você vê no detalhe a entrada do Douglas Santos derrubando o Chuk. E a falta marcada pela arbitragem. Aí o Mauro Maia, você ouviu a palavra dele, né? A importância dessa transmissão da Série C, como também falou, como destacou o Gilberto Figueiredo, técnico da equipe do Unisouza. Mauro Maia, que é capitão do Exército, né? A gente falou dessa parceria aí do Paduano com o Exército Brasileiro, preparando para os Jogos Mundiais do Egito também no fim do ano, usando até a Série C como uma preparação para essa competição. Toca para fora ali o Juan, arremesso manual que favorece a equipe do Paduano. Você viu no detalhe ali o Fernando. Lateral cobrado pelo Germano. Tenta fazer o giro, bate a bola em cima da marcação. É escanteio.
Primeiro escanteio do jogo, favorecendo a equipe do Paduano. Um dia de muito calor aqui no Rio de Janeiro, né? Um sol forte. O termômetro não está tão alto assim, mas a sensação térmica, com certeza, daqui a pouco o Rafael pode falar um pouco melhor, né? Como é que está o clima lá no centro do Zico. Enquanto isso, vem a equipe do Paduano. Cruzamento para a área, tentativa do toque, a bola fica viva, vem o chute para o gol. Espalma, Guilherme! O Fernando finalizou, pegou bem nessa bola, olha só. Bola levantada na área, tem uma triscadinha, ela sobra. O chute para o gol, foi o Dudu quem finalizou. O goleiro Guilherme fez uma grande defesa, você revê na microcâmera, dentro do gol. Olha o tapa na bola do Guilherme, mandando para a linha de fundo em escanteio. Defesaça do goleiro Guilherme, vem aí para a cobrança do escanteio, já o Paulo Vitor. Manda essa bola na área, ela vem viajando na primeira trave, acontece o corte. A sobra vai ser ainda da equipe do Paduano. Vem tentando fazer uma pressão por aqui para roubar essa bola. O Juan conseguiu atrapalhar a jogada, mas tem uma falta marcada. Fica no chão aí o Felipe. E mais uma vez, Sorato, o Guilherme tendo que trabalhar ali, hein? Uma desatenção também do sistema defensivo, né? Nessa bola aérea que ficou pingando dentro da área. É verdade. Quando eu disse que a equipe do Paduano é mais treinada, é que é mais entrosada, né? Você vê um trabalho, dá pra perceber que é um trabalho de mais longo prazo. Vai lá, Caio. Tenta chegar a equipe do Paduano com perigo. Vem bola pra dentro da área, ela fica viva. Vem o giro, chute no canto. Agora segurou bem o goleiro. Bem posicionado, a bola foi bem onde estava o Guilherme. Pode conseguir, Sorato. E o Guilherme já aparecendo bem, né? Terceira defesa importante, foi a cobrança da falta, esse lance da bola parada, e agora tem se mostrado um goleiro bastante seguro. Goleiro de 25 anos, né? Que inclusive jogou o Campeonato Carioca da primeira divisão esse ano pelo Macaé. Era o reserva do Milton Rafael, acabou não atuando na partida, mas já é um jogador um pouco mais experiente. Macaé que acabou sendo rebaixado, né? Agora disputando a Série A2 do Campeonato Carioca, que também teve seu início agora recentemente. Momento que a gente vê aí, olha só, o juizão chamando alguém ali, porque temos mais um jogador lesionado. Vamos tentar ver o que aconteceu, olha só. Primeiro essa dividida, ficou no chão pedindo alguma coisa o Felipe. Não é ele que está machucado ali, né? O Soares que participou desse lance. Mas de qualquer forma, o juizão já está lá. É o camisa 9, o Kaiser. É, o Kaique, né? Tá ali sentindo. Aproveitando então, Rafael. A gente falou do clima, né? Tá muito quente. A gente vendo agora uma imagem, olha só, do banco de reserva do Paduano. Jogadores ali se refrescando, né? Tomando uma água. Muito calor aí no centro do Zico. Olha, Kaiser. Sol latente aqui no campo aqui do Zico. Faz bastante calor, por volta aí de 25 a 26 graus. E parece que o atleta sentiu um mal-estar. Não sei se por conta do calor ou se por algum outro motivo. Parece que uma alteração está sendo preparada aqui no banco do Unisouza. Olha só, já vamos ficar de olho. Já podemos ter a primeira substituição. Talvez não dê para o Kaique. Jogador camisa 9 dessa equipe do Unisouza. Enquanto isso, troca passe a equipe do Paduano. Desarme na boa, na bola. Já dispara aqui pelo meio, tentando pedindo essa bola o Soares. A jogada é lá pela esquerda. Levantamento para dentro da área. Segura, tranquilo, Lucas. E agora, olha só, já tenta fazer o contra-ataque em velocidade. Só que aí o juizão está parando o jogo. Está perguntando o que houve. O Paulo Vitor é porque tem mais um jogador no chão. Kaiser, vai mexer. Pois não, Rafael. O técnico Gilberto do Unisouza está preparando aqui a entrada do camisa número 18. Patrick, já te confirmo quem sai. É, esse daí é o Juan, né, quem está no chão agora, o camisa número 2. Olha só aí o detalhe, né, do sol forte. 25, 26 graus nem é tão quente, né, mas com o sol forte a sensação térmica vai lá para o alto. E aí dificulta muito mais, né. Deixa eu ver, olha só, o Juan não vai precisar da maca, mas vem aí o Patrick, então, camisa número 18, informa o Rafael Dias. Ou seja, já teve um início complicado, Renato? E aí, mais problemas ainda para o técnico Guilherme Figueiredo. É, você vê um Paduano mais encorpado, né, Kaiser? Um Paduano mais forte, um Paduano fisicamente até mais forte, mais inteiro. Mas você vê um Unisouza tocando bola, tentando construir de trás para frente, querendo sair jogando.
Bom jogo, viu? Bom jogo. Uma pena que esse lateral aí que estava intenso saiu, teve, se machucou. Mas é um bom jogo. Olha a equipe do Paduano chegando, veio o toque, um tapa na bola do Guilherme para a linha de fundo. Mais uma vez trabalha bem o goleiro Guilherme. Você vê o detalhe do chute lá na segunda trave de primeira do jeito que deu. Ela quica ali na frente do goleiro que tem que estar atento nesse tipo de jogada, olha só. Ela ia lá dentro, um tapa providencial do Guilherme. Daqui a pouco o Rafael então confirma no lugar de quem o Patrick entrou. A gente confirma a substituição direitinho. Antes vamos ver esse escanteio, vem aí para a cobrança o Paulo Vitor. Já olha para a área, bola vem viajando, o toque de cabeça, de novo Guilherme! Mais uma boa defesa do goleiro, insiste o Paduano, tentou ali o domínio, mas não conseguiu o Acioli. A bola vai ficando com a equipe do Unisouza, que sai estranho, tenta pressionar essa saída do Paduano. Tentou o toque na bola do Douglas Santos, só que o juiz já estava parando o jogo. Confirma pra gente a substituição enquanto a gente revê. Mais uma grande defesa do goleiro Guilherme. A substituição, Rafael Dias. A alteração na equipe do Unisouza, saiu realmente o lateral direito, Juan Costa, para a entrada do número 18, Patrick Barbosa, Kaiser. Muito bem, então Patrick em campo aí na tela. A confirmação da substituição, sai Juan, entra Patrick com a 18. A primeira substituição do jogo por conta de lesão. Aí o Juan, que é o Juan com R, o lateral esquerdo da equipe do Unisouza, cobrou esse lateral lá na frente. E no momento que o juiz está pegando uma falta que pode ser perigosíssima, hein? Uma falta ali no bico esquerdo da grande área que pode ser muito boa para a equipe do Unisouza. Você já vê no detalhe o Matheus posicionando essa bola. Com carinho, né? O camisa número 10. Tem com ele ali também o Juninho. Vamos ver quem é que vai bater. Aparentemente ficou na bola o Matheus. Pode ser uma chance muito boa, toda a preocupação do goleiro Lucas. É isso aí, Sorato. Bate direto ou levanta na área? Tá com cara de que vai direto, hein? Aí a preocupação do goleiro Lucas. Você vê os homens altos posicionados ali na área, né? Os zagueiros. Tem também o Dudu, o Douglas Santos. Pra tentar fazer o corte, né? A gente viu ali o Kaique pra tentar cabecear, o Fernando. Preparado, Matheus. Autoriza o árbitro, perna direita na bola, ela vai indo direto, tem o desvio e ela vai pra fora! Pela linha de fundo! Você revê no detalhe, vamos ver quem tocou por último nessa bola. Aparentemente foi o Soares, né? Chegou dividindo ali com ele o Douglas Santos. Uma bola que passou, olha só, perigosamente à esquerda do gol do Lucas. Tiro de meta, né? Último toque realmente do jogador da equipe do Unisouza. A bola vai ficando lá com o goleiro Guilherme. Como vem trabalhando bem o goleiro Guilherme nesse jogo. E aí, né? Ele tá aproveitando, com certeza, sabendo da transmissão da TV Alerge. Já tá mais feliz ainda o Guilherme com esse início de partida dele, né, Rui? Brilhando com transmissão da TV Alerge. Bem o Guilherme nesse início de jogo. Com certeza, Kaiser. Até porque a gente pode dizer o seguinte, se o goleiro, né, de uma equipe está sendo aquele grande destaque, é porque a equipe não vai bem. Tanto é verdade que o Unisouza só aos 17 minutos conseguiu pela primeira vez, né, ir ao gol do Paduano, numa cobrança de falta. Então o Guilherme tem se destacado, jogador que atuou pelo Macaé, né, na disputa aí do Campeonato Carioca, o que é uma boa para a equipe do Paduano. Exatamente. Tentativa do domínio, briga por ela ali o Douglas Santos. Bate e rebate, ela vai ficando com o Dudu. Chega com perigo, já tem o Fernando pedindo bola na área. Tem também o Felipe na entrada dela na primeira trave. Deixou um pouco mais atrás de novo com o Douglas Santos. Ele se enrolou um pouco, teve que recuperar o equilíbrio, perdeu uma boa chance de passe. Esse daí é o Felipe. Levantamento na direção do Fernando, toque de cabeça. Um tapa na bola do Guilherme, mais um. Mais uma vez aparece bem demais o goleiro do Unisouza. O toque de cabeça no alto com as duas mãos. Escanteio cobrado rápido, tentativa do chute, tem desvio! Gol! Do Paduano! Dudu abre o placar!
O chute do Ascioli. O Dudu bem posicionado. Deu um toquinho sutil com a perna direita na bola. Ela foi morrer no fundo do gol. Essa daí não tinha como, né, Guilherme? Um desvio cara a cara, ninguém para marcar o Dudu. O chute do Ascioli, a finalização do Dudu, comemora Dudu, comemora Paduano, 1 para o Paduano, 0 para o Unisouza, Sorato. É, o gol estava amadurecendo, né, como a gente diz no futebol, né, com 20 minutos, era a sexta finalização dentro do gol executada pelo Paduano e foi o gol, né. É o detalhe que o zagueiro... Chuque ficou, se sai um pouquinho, deixava o Dudu em impedimento, mas demorou para sair e o Dudu fez a finalização com perfeição, né? E aí isso também é um pouco de questão de treinamento, né, Renato? Foi aquela falta da malícia, talvez um pouco a inexperiência, né, do Chuque, e deixou o Dudu em ótimas condições para um desvio sutil ali, mandar essa bola para o fundo do gol. Verdade, Kaiser. Como o Rui brilhantemente já falou, quando o goleiro é o melhor jogador em campo, sinal de que alguma coisa não está acontecendo bem, né? E a gente viu aí uma série de finalizações do Paduano, o goleiro salvando, e acabou que bateu e não teve jeito. Realmente o Chuque parou um pouquinho, se ele dá um passo à frente, o jogador estava impedido, mas premia aí para a equipe que está mais forte no jogo, a equipe que está mais bem preparada, e acho que não tem nada decidido não, tá? Esse jogo vai ter emoção até o final. Olha aí, ó, para a gente ver justamente, né, como o Chuque deixa a perna direita, né, o pé direito esticado ali, com isso deixa o Dudu em condições para fazer o gol. O Dudu, que é um jogador de 29 anos, né, já bem mais experiente, ele fez o primeiro gol na vitória contra o Santa Cruz na segunda rodada, um jogador que veio da base do Flamengo, tem passagem pelo futebol português, pelo futebol croata, né, já tem 3 passagens pelo Bom Sucesso, ou pela última vez no São Gonçalo em 2019. Fazendo aí o primeiro gol do Paduano no jogo, o seu segundo gol nessa Série C do Campeonato Carioca, o centroavante Dudu, camisa 9. E o Dudu também foi quem cabeceou, né, a bola que gerou o escanteio antes do gol. E agora a gente teve esse tempo técnico justamente, né, a parada técnica por conta do forte calor, né, e também porque é uma de praxe no Campeonato Carioca, também na Série C. Lembrando que hoje a terceira rodada começou mais cedo, né? Já tivemos aí o empate de 2-2 do Atlético Carioca contra o Santa Cruz. Atlético Carioca tem como grande destaque o goleiro Bruno, aquele mesmo, né? Que jogou pelo Flamengo, também jogou pelo Boa Esporte. Tá aí como um dos nomes grandes de destaque, né, nessa Série C do Campeonato Carioca. Briga pela bola, vai ficando com ela a equipe do Paduano. São 2 ali na marcação, tenta se desvencilhar o Ascioli, conseguiu descolar o passe, tabela legal ali com o Fernando, devolução para o Felipe, já abre lá do outro lado, chega com perigo, esse é o Germano, traz para dentro, devolvendo de novo ali no Felipe, chega por baixo o Vini, comete a falta, falta dura em cima do Felipe, falta para a equipe do Paduano, olha só, acabou... É porque esquentou, hein? É, a sensação que eu tive é que ele até deu uma derrapada ali, né? Mas acabou atingindo só o jogador do Paduano, Rui. Mereceu um amarelo aí, Você não. Exatamente, né? O juiz preferiu dar aquela administrada ali, né? E tem mais uma chance na bola parada, a equipe do Paduano. Já vence por 1-0, 24 minutos desse primeiro tempo. Seja bem-vindo, seja bem-vinda, você está na TV Alerje, sim, é o Campeonato Carioca da Série C, a quinta divisão na TV Alerje. Aí o goleiro Guilherme, né, não teve culpa no gol e vem brilhando até aqui no jogo. Se não fosse pelo Guilherme, já podia estar 3 ou 4 esse placar, hein? Já fez aí algumas grandes defesas. Chance para a equipe do Paduano na bola parada, autoriza o árbitro. Concentração, vem a batida direto pro gol, palma de novo Guilherme, sobrou, tentou, Ascioli pegou mal, mais uma vez aparece bem demais o goleiro Guilherme, e aí a gente vê, olha só, no detalhe, como também sai bem antes ali o Patrick, né, deixando todo mundo em condições, e aí o goleiro muito bem na defesa. Tentativa do domínio, consegue passar legal pela marcação, o jogador que entrou agora há pouco, o Patrick.
Acaba errando o passe, depois ela fica com o Felipe. Já tenta sair jogando, tem lançamento cumprido para o Douglas Santos. Ele domina, olha o Dudu entrando na área. O Douglas Santos para, encara a marcação. Foi obrigado a voltar, recomeçar com o Germano. Jogo de corpo para se livrar da marcação, já tenta o passe aqui por dentro. Tentava encontrar o Leandro, acabou errando o passe. Chance de contra-ataque para a equipe do Nissouza. Já passa pedindo a bola pelo meio, o Soares está no chão. O jogador do Nissouza, falta marcada. Matheus, quem veio carregando essa bola, você vê ali a entrada do Leandro. Falta marcada ali, bem na frente do nosso Rafael Dias. Porta da TV Alerj presente lá no CFZ, no centro do Zico. Chance boa aí na cobrança da falta. É o Juninho, né, quem tá aí, Rafael? Ele mesmo, camisa número 8. Vai levantar essa bola ali na área. Se prepara, preocupação da equipe do Paduano. Chance boa na falta para a equipe do Nissouza buscar o empate. Vem bola viajando na área, o desvio na primeira trave, segura Lucas! Atento o goleiro do Paduano, fez a defesa, você revê, olha só, um desvio do Chuk, tentando se redimir justamente ali da falha no gol. Olha o Patrick chegando, encarando ali a marcação do Paulo Vitor. Paulo Vitor, um tapa na bola, manda para a linha de fundo. Ele disse que o último toque foi do jogador Duny Souza, mas o árbitro pegou o escanteio. E vai chegando lá o homem da bola parada, o Juninho, para a cobrança. Agora é o Nissouza quem tenta ensaiar uma pressão. Estreante no Campeonato Carioca da Série C. Vem bola na área. A galera ali pertinho, olha só, do outro lado, o pessoal que está lá no CFZ, vendo de pertinho. Vem Juninho, bola viajando na primeira trave, fica viva, tentativa do chute e consegue afastar a equipe do Paduano. Toque de cabeça, quem é que vai ficar com essa bola? Corre atrás dela o Dudu, tem o passe por dentro na direção do Douglas Santos, só que ela ficou muito mais para o goleiro Guilherme. Mudou alguma coisa no panorama do jogo, Sorato? Não, ainda não, eu acho que o Paduano se mostra uma equipe mais forte realmente. A única, acho que, coisa que chama atenção do Paduano é a questão do sistema defensivo nas bolas paradas que o Nissouza tem levado vantagem, né? Bola aí com a equipe do Nissouza. Tenta avançar o Fernando. Deixa de lado, domina o Juninho. Opa, empurrado. Empurrado pelo Ascioli, falta nele. Falta que favorece a equipe do Nissouza. Você revê, né, no detalhe. Domina o Juninho. Toque ali sutil, mas o suficiente para desequilibrar o camisa número 8 aí da equipe do Nissouza. Já posicionando a bola, o Vini. Será que ele vai mandar essa bola lá na área? Olha só, posicionando com carinho no gramado do CFZ. Bom gramado do CFZ. Enquanto isso, olha só, tem um jogador do Paduano aí, olha. Sentindo ali, talvez seja cãibras, né? Não sei. Dá pra ter uma ideia do que ele tá sentindo aí, Sorato? Me parece ter sido alguma pancada na região da barriga, alguma coisa assim. A gente revê a boa defesa do goleiro Lucas, olha só. Quase que o jogador que vinha fechando aqui, o camisa número 9, o Kaique, consegue desviar essa bola. Se ele consegue desviar essa bola, aí não ia dar pro Lucas. Esse tipo de bola é muito difícil pro goleiro, é batida em direção ao gol, né? Então, às vezes, não precisa nem o desvio, a bola vai direto. Mas ele tava bem atento, conseguiu fazer uma boa defesa. Vem cá. Deixa aí. 29 minutos. Você vê no detalhe a bola posicionada. Na cobrança o Vini. Vai jogar essa bola lá na área. E é na bola parada que a equipe do Nissouza tem levado perigo aqui no jogo. Já é a terceira chance de bola alçada na área. Nas duas assustou a equipe do Paduano. Essa vez essa cobrança é de bem mais longe, né? Quase do meio de campo. Só um jogador na barreira. Vem o Vini. Levanta essa bola na entrada da área, tentativa do toque, ela fica viva, momento de perigo, a posição é legal. Briga pela bola o Juninho, fica com ela, recebeu ali do Patrick.
Agora são dois Patricks, né? O Patrick zagueiro. Levantamento na área. Tentativa do toque. Consegue afastar a equipe do Paduano. A Scioli fica com ela. Já tenta acionar o contra-ataque. Interceptada essa bola. Mesmo assim, já ia ficando com a sobra o Douglas Santos. Só que o juiz está parando o jogo. Falta do Dudu. O autor do gol. Derrubando aí o jogador do Nissouza. E aí no detalhe, o momento anterior, né? O corte do Vini. Já é ele quem posiciona essa bola aí no círculo central para mais uma vez cobrar a falta. E no detalhe, a bola da Série C do estadual. Apareceu o Juninho, foi ele quem cobrou. Esse daí é o Patrick, o lateral que entrou no por conta da lesão do Juan. Juninho deixou atrás, tem bola levantada na área. Não saiu, uma indefinição do goleiro Lucão. A bola fica mais atrás, vem cruzamento do Juan. Domina no peito, tranquilo, com categoria o Paulo Vitor e deixa para o goleiro Lucas. Pois não, Rui? Uma nota triste, né, para o esporte, para o futebol, porque morreu hoje aos 73 anos o ex-zagueiro Fernando, que fez o pênalti que resultou no milésimo gol do Pelé. Então que o Fernando possa aí descansar em paz, ele morreu aos 73 anos. Bola cumprida na direção do Dudu. Tenta fazer o domínio, tem dois em cima dele, foi pro chão, o juiz já tá parando o jogo, pegando posse de bola pro Nissouza. Fica no chão o Dudu, sentindo. E agora olha só, tem uma discussão aqui com o goleiro, o Dudu fica no chão, o juiz vai lá ver o que tá acontecendo. Confesso que eu não vi exatamente o que o juiz pegou, olha só. Talvez um toque no braço ali do Dudu. Depois ele chega sendo derrubado ali pelo Patrick, né? Olha só, o Patrick chegou, não quis nem saber, né? Dentro da área, não sei se o juiz já marcou alguma coisa, não quero nem saber. Chegou, Renato, dando um chega pra lá no Dudu. Se o juiz não tivesse parado esse jogo antes, aí era um pênalti claríssimo. Nossa, o Patrick veio um caminhão desgovernado, né? Levantou, jogou o Dudu lá fora. Mas o Nissouza leva perigo nas bolas aéreas. O time do Paduano, a defesa do Paduano está vacilando muito. E uma hora vai acontecer, porque o tempo todo eles estão titubeando em sair. A bola vem levantada, vem longa e está o tempo todo levando perigo. O Nissouza leva muito perigo na bola parada. A sensação, né, que eu tive ali foi que foi um toque realmente no braço do Dudu, né, antes da falta ali do Patrick, propriamente dita. Esse daí é o camisa número 7, Soares, acionando o Juan. Já deixa por dentro, tentativa do giro, com a bola aí o Kaique. Consegue fechar bem a porta ali a equipe do Paduano e fica com arremesso manual. 33 minutos desse primeiro tempo. Você ligado nas emoções de Paduano e Unisouza aqui na TV Alerj, a nossa estreia na Série C. É isso, Série C do estadual do Campeonato Carioca agora na TV Alerj. Que novidade boa! Que chance maravilhosa, rapaz. Agora também vacilo aí da equipe do jogador, da equipe do Nissouza. Agora que chance maravilhosa para esses jogadores aparecerem, brilharem com a transmissão da Série C na TV Alerj. Fechada. Nesse momento, nesse caso aí, o Chuk não brilhou muito. Olha, só tenta dominar a bola, ela acaba escapulindo. O Dudu só olhando, só espiando. E o Chuk se enrolou sozinho. De novo, ele e o Dudu, né? Chance no escanteio. Germano quem tá posicionando essa bola. Os homens altos já estão lá na área. Vem a cobrança do escanteio, ela vem viajando, vem fechadinha. Saiu estranho o goleiro Guilherme. Sobra vai ficando com a equipe, mas o juiz já está parando o jogo. Já temos uma falta, aparentemente, em cima do goleiro, né? Ele sai ali, dá um soco na bola que vai para o lado errado, mas foi deslocado. E por isso também o jogo parado, falta marcada. Você vai ver no detalhe da microcâmera. Rapaz, acho que quem tocou nele ali primeiro foi o Patrick, né? O jogador. Exatamente. A própria equipe do Souza. Exatamente. Aí o Patrick. Foi fogo amigo ali. Fica com a bola o Soares. Tenta se diferenciar da marcação. Passa por dentro, corta a equipe do Paduano. Já tenta emendar o contra-ataque. Chega com tudo para tentar o desarme o Juninho. E conseguiu na boa, segundo o árbitro. Começa tudo com o Patrick. Não houve o domínio ali. Acabou vacilando o Matheus. Ela fica com a equipe do Paduano. Fica com o camisa número 5, Leandro. Já tá
tabela, já tenta buscar o espaço. Vence para 1-0 a equipe do Paduano, gol de Dudu. E já tenta chegar com perigo de novo. Esse é o Ascioli, foi para o chão. Nada segundo o árbitro, briga pela posse da bola o Fernando. E agora sim uma falta aí de ataque da equipe do Paduano e o jogo parado. Você ligado na TV Alerj, você revê no detalhe, né? Transmissão com todos os detalhes para você, você não perde nada aqui na TV Alerj. A Série C do Carioca como você nunca viu. Aqui o Felipe bate de fora, acabou achando o Ascioli, entregou por dentro. O chute pro gol, segura o goleiro Guilherme. E deu legal ali o Bandeira, hein? Eu fiquei com uma sensação que poderia haver um impedimento. O Bandeira deu legal e olha só. Ele tá falando, aquele ali tava dando condição, foi legal. Ó, tô falando aqui, tava tudo legal nesse lance. Vamos rever. Tinha um jogador ali com ele, né? Me pareceu mesmo a linha. É, fiquei com essa sensação também, né? A equipe do Nilson ficou reclamando. Mas de novo, me pareceu ali o Juan quem dava condição. E um momento de muito perigo. Atento o goleiro Guilherme. E agora o jogo mais uma vez parado para o atendimento médico. 36 minutos é o primeiro tempo do jogo. Você ligado com a gente na Série C do Estadual do Rio de Janeiro. Série C do Campeonato Carioca, quinta divisão. Aqui na TV Alerj, 15 equipes que participam da competição. Na verdade eram 17, como a gente já disse, duas acabaram desistindo. Os jogos ainda contam como se estivesse acontecendo, mas todo mundo vai ganhar como WO, né? Aliás, a equipe do Paduano já ganhou a primeira contra o Brasileirinho. Essa é uma equipe que participa da competição, mas não conseguiu inscrever jogadores na primeira rodada. O Canto do Rio e o Resende não. Essas equipes desistiram. Portanto, os jogos contra essas equipes vão ser sempre considerados WO. Mas são 15 equipes buscando 4 vagas nas semifinais. E só os finalistas sobem para a Série B2, que vai ser disputada ainda esse ano. Então, vale muito. E aí a gente sabe, né? Sobe para B2, aí é mais investimento, mais dinheiro, você já muda de patamar, tem a chance de crescer ainda mais. É outra história, né, Sorato? Não, com certeza. E a competição inicia ainda nesse ano, né? Então, assim, não tem nem muito tempo aí para se preparar, não. E agora o jogo parado, mais uma vez o jogador do Nisouza no chão. A gente viu ali o Ascioli, né, segurando a bola. E é o camisa número 8, Juninho. Dividida dura ali, né? Na verdade, Kaiser, num calendário difícil, né, da Série C, você tendo a perspectiva de jogar outro campeonato no segundo semestre, no qual você vai continuar arrecadando, é um incentivo a mais para os clubes e para os atletas, né? Então, assim, os dois primeiros colocados vão jogar B2 esse ano ainda. Então, é muito gratificante. Os caras têm que correr bastante atrás, porque vai ser muito bom para eles. Tentava carregar essa bola, já perde de novo a equipe do Nisouza. Aí o Douglas Santos, tentando se livrar da marcação. Ela acaba saindo ali pela linha lateral. Arremesso manual, vai lá o Felipe para cobrança. Na verdade, ele pegou uma falta ali, né? Bem em cima da linha lateral. Recomeça a equipe do Paduano. Reta final de primeiro tempo, vamos chegando aí na marca dos 39 minutos. Consegue fazer o giro o Fernando, ela vai ficando com o Paulo Vitor. Toca para fora o Soares. Soares queria ali a bola, queria a bola para ele. A arbitragem confirma arremesso manual para a equipe do Paduano. Já bota lá na frente o Paulo Vitor. Briga pelo alto. Mais uma vez, Paulo Vitor. Chutou ali em cima do Patrick, ela sai em novo arremesso manual. Ali o Fernando já deixando de novo na mão do Paulo Vitor. Mais uma vez tentando encontrar o Dudu lá dentro da área. E agora o juiz está pegando uma falta contra a equipe do Paduano. Reclama ali o Leandro, mas o jogo está parado. Agora, Rui, a gente já não vê mais o goleiro Guilherme trabalhando tanto quanto estava trabalhando ali nos primeiros 15 minutos, né? Basicamente até o gol. Diminuiu um pouco o ritmo também a equipe do Paduano, né? Pois é normal, né? Um calor assim, uma temperatura um pouco elevada. Não que seja aquele calor de 40, 45 graus durante o verão, mas os jogadores sentem o ritmo, né? Mas a gente vê, por exemplo, que o conjunto do Paduano é bem superior ao do Nisouza.
O destaque, conforme já disseram tanto o Sorato como o Renato Azevedo, é as bolas aéreas do Unisouza, né? Ele conseguiu ir ao ataque pelo menos 3 vezes em cobranças de falta, quando surgiu ali um cartão amarelo no campo de jogo. Já o Paduano, no conjunto, né? Ele se destaca mais. Tem jogadores, digamos assim, de um nível técnico superior ao Unisouza. Cartão amarelo foi para o Soares, não é isso, Rafael? Exatamente, Kaiser, camisa número 7 do Unisouza. Portanto, amarelada aí o Soares, camisa número 7 da equipe do Unisouza. Que tá com a bola. Esse daí é o Matheus. Marcado de perto ali, intensamente pelo Fernando. Consegue atrapalhar e consegue recuperar a bola para a equipe do Paduano. Olha o Fernando, deixou para o meio, para o Ascioli. Um toque por cobertura! O juiz está parando o jogo. Está pegando o quê? Pênalti? Está pegando pênalti. É pênalti para a equipe do Paduano e cartão amarelo para o goleiro Guilherme. Agora, essa bola foi para o gol. Vamos rever o lance, olha só. O Dudu recupera essa bola, entrega para o Fernando. O Ascioli domina, é atingido um pênalti claro. Ah, a bola não chega a entrar, olha só. Você revê agora assim no detalhe, ela bate na trave e é pênalti para a equipe do Paduano. Depois, no rebote, o Dudu bota lá dentro, só que o juiz já tinha parado o jogo. Pênalti claro, não é, Renato? Nossa, pênalti claro. O goleirão saiu apavorado aí. Pênalti claro. Na verdade, dizem que pênalti, né, Sorato? O cara não tem vantagem maior que o pênalti, porque ele não deixou a bola entrar, mas faz jus aí o Paduano ao placar, com certeza. Melhor time, mais arrumado, faz jus ao placar. Confirmação do cartão amarelo para o goleiro Guilherme. O Dudu já está com a bola na mão, já fez o primeiro gol e agora tem a chance de ampliar. E agora o goleiro Guilherme com algum problema ali na sua luva. Olha só, tirou a luva ali da mão esquerda, né? O problema não é nem na luva, né? É no dedo ali. Será que ele vai ter que enfaixar ali alguma coisa? Será? Vamos ver, olha só. Que ele sai... Geralmente o goleiro faz aquela atadura, né? Por causa dos dedos, né? É, ele saiu com o pé alto ali também. Todo atrapalhado no lance. Um goleiro Guilherme que faz uma grande partida. Mas nessa aí acabou se precipitando. Olha só, já vai jogando uma aguinha ali. Realmente acabou sentindo a mão esquerda do goleiro. Aí o jogo, claro, fica parado. A gente sabe, o goleiro tem essa prerrogativa. Ô Kaiser. Oi. Nós temos dois aí craques, né? É, não só do microfone, mas da bola. Essa água, todo mundo chega a dizer que é milagrosa. Realmente é uma água milagrosa. O caboclo se machuca no campo, aí passa aquela água geladinha, volta logo, ela já tá voltando pro gol, rapaz. Tem água e tem o spray, né, Sorato? É milagrosa. Olha lá, tá bom rapidinho. Ah, tá tudo certo com o goleiro Guilherme. Mas no caso ali é só uma água gelada mesmo. Vou tentar dar uma... Só água gelada, né? E agora, ó, recuperou? Beleza, vai defender o pênalti agora. Dudu na bola. Chance de ampliar para o Paduano aos 43. Pode fazer o seu terceiro gol na competição, Dudu. Autorizado, perna direita na bola. Pegou o goleiro! Insiste ainda, Ascioli tentou mandar para dentro, mas já está parado o jogo. Teve um choque ali do Guilherme com, me parece ser o Dudu. E o Guilherme foi lá e defendeu o pênalti, Sorato. É o destaque do Unisouza nesse primeiro tempo, né? Com certeza pelas defesas. Foi bem de novo, apesar que a batida, o Dudu não bateu bem, mas é isso aí. Meia altura, né? Meia altura, mas o goleiro foi no canto certo e fez a defesa, né? Muito bem o goleiro Guilherme, Renato. E corajoso, né? Você vê que no rebote o cara vem com a sola na cara e ele tá mergulhando. É um goleiro corajoso, goleiro arrojado, 25 anos. Grande goleiro, grande destaque do primeiro tempo, na verdade. Se não é o goleiro Guilherme, sei não. Já tava 4-5-0 aí o Paduano. Agora, Rui, o goleiro Guilherme vem salvando aí a equipe do Unisouza repetidamente, né? Várias vezes. O Unisouza já assustou algumas vezes na bola parada, né? O goleiro Guilherme, apesar de ter cometido o pênalti, vai sendo o grande nome do jogo. E o jogo, a equipe do Paduano perdendo chance de matar a partida. Pois é, rapaz. Eu diria para você, né, que para mim, nesse momento, o melhor em campo é o Guilherme, goleiro do Unisouza.
né? Tem sido grande destaque aí da partida, fazendo defesas maravilhosas. Até porque, se não fosse ele, o Paduano já era para estar aí uns 3-0 ou 4-0. A bobeira do Dudu, na hora que foi bater o pênalti, telegrafou. E o goleiro está ali para isso mesmo, é para defender. Eu acho que os clubes aqui do Rio de Janeiro, eu diria Vasco, o próprio Botafogo e o Fluminense, deveriam estar de olho. O Flamengo não está bem servido, está bom. Mas eu digo assim, para segundo goleiro, até terceiro, devem ficar de olho no goleiro do Unisouza, hein? O Xará tem se destacado aí. E aí, olha só, cartãozinho amarelo para o Dudu enquanto ele vai saindo na maca. Agora, realmente, o Paduano vai perdendo algumas chances aí de ampliar. Conseguiu fazer a defesa do pênalti do Guilherme, né? E apesar de ter cometido o pênalti, depois foi lá e se garantiu, né, Renato? E a bola pune, né, Kaiser? A gente sabe disso, né? Já quem diria não faz... Muricy Ramalho. A bola pune. Agora, o Rui falou uma coisa importante. Goleirão aí tendo uma oportunidade absurda, sendo visto por todo o Brasil, fazendo uma grande partida. Nada me surpreende se amanhã esse goleiro receber um telefonema e partir para uma situação um pouco melhor para a vida dele. Parabéns, goleiro, é muito bom realmente. E vale lembrar, né, como a gente disse, né, é um goleiro que já esteve, num elenco de Série A esse ano, né? Disputou o Campeonato Carioca da primeira divisão pelo Macaé, foi reserva do Milton Rafael, mas é um goleiro aí já com importantes passagens, né, pelo futebol carioca. E vai tendo a Kaiser. Chance de ser titular. Pois não, Rafael? Mais 5 minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. O jogo parou bastante. E agora tem um detalhe também. Vai reclamar a equipe do Paduano, né? Porque no lance do pênalti, depois, na sequência do lance, conseguem um gol, né? No rebote da trave, o juiz já tinha assinalado a penalidade máxima naquele momento. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Olha o Dudu colocando um bolão pro Douglas Santos. Tem o Fernando entrando livre na área. A bola na direção dele, ele não alcança. Vai ter que buscar essa bola. Vem cruzamento na área, na direção do Dudu. Escorou fraquinho de cabeça. Nas mãos do goleiro Guilherme, também foi sem direção e ele segurou tranquilamente. Boa chance desperdiçada pelo Paduano, mais uma, mas como eu disse, Sorato, vão dar uma reclamada ali, né, daquele lance do pênalti. Mas me pareceu que no toque, quando a bola vai na trave, me pareceu que o Dudu estava impedido. Mas mesmo assim, pelo volume de jogo do Paduano, era com certeza para ter um placar mais tranquilo, né, pelas quantidades de chances que a equipe teve. Exatamente, né, mais uma chance desperdiçada agora no contra-ataque. Aí você vendo no detalhe o Patrick, né, que entrou agora há pouco. Estivendo também muito bem, muito participativo, né, nesse jogo, o Douglas Santos. Né, ele que fez o segundo gol contra a equipe do Santa Cruz. Também já jogou no São Gonçalo em 2019. Fazendo uma boa partida aí o camisa número 11 da equipe do Paduano. Tentativa de bola por dentro, ela vai ficando aqui com o Paulo Vitor. Deixou para o Fernando. Foi para o chão, falta nele. Esse quarteto ofensivo do Paduano leva muito perigo sempre a defesa, né? Que é o Ascioli, o Fernando, o Douglas Santos e o Dudu. Eles são jogadores que incomodam muito o sistema defensivo do Unisouza, né? E aí, olha só, já posicionando para a cobrança da falta o Leandro. Parece o Germano ali quem está do lado dele. Vamos ver quem vai cobrar. Já saiu da bola o Leandro. Na verdade, esse daí eu acho que é o Paulo Vitor. 49. Último minutinho desse primeiro tempo. O juiz prometeu até 50. Daqui a pouco, no intervalo, toda análise do nosso trio de comentaristas. A bola levantada na área. Vai ficando com a sobra ali. Tentou dominar o Germano, não conseguiu. Vai tentar um contra-ataque aí. Uma última chance nesse primeiro tempo. O Nilson Souza preferiu ganhar o arremesso manual. O Fernando. Aí o juiz parou o jogo, mandou voltar. E você vendo no detalhe o Germano. Ele deu lateral para a equipe do Paduano. Já cobrado. Novo arremesso manual para a equipe de Santo Antônio de Pádua. Aí o técnico Mauro Maia. Certamente feliz com o volume de jogo criado pela sua equipe, mas um pouco frustrado pelas chances desperdiçadas. É talvez a grande história desse primeiro tempo. Vai ter uma última chance, a equipe do Unisouza. Aí com a bola, o Juninho. Conseguiu encontrar o Patrick, ele domina, encara a marcação, já pede de novo o Juninho. Veio muito na frente esse passe, fácil para o corte do Ian.
Já batemos aí a marca dos 50 minutos. Estamos por conta do árbitro. Já vai encerrar esse primeiro tempo aí o João Marques Gonçalves Fernandes. Deve ter uma última chance aí a equipe do Nissouza. Consegue o desarme. Fica com a bola o Dudu. Tá todo mundo lá atrás. Vai tentar partir no contra-ataque em velocidade. Falta nele. Falta no Dudu. Falta para a equipe do Paduano ali no centro do gramado. Se revê, olha só. Dudu conseguiu também dar uma boa cavada ali, né? Ficou parado o Chuk. O Dudu foi malandro. O Chuk reclama. Eu? Pois é. Acabou cavando bem a falta ali o Dudu. Bola levantada. Tentativa do domínio. Legal, segundo árbitro. Mais uma chance de contra-ataque da equipe da Unisouza. Acabou desperdiçando a chance aí o Juninho. Perdeu a bola. Recuperação do Paduano. O juiz quer jogo, hein? Já chegamos na marca dos 51. Ele prometeu o jogo inicialmente até 50. Tá aí com a bola o Leandro. Tabelou. Acioli. Encontrando o Paulo Vitor. Levantou a cabeça. Jogou pro meio. Tem o desvio pra fora! Pela linha de fundo. Paulo Vitor mandando pra área. Tinha ali o Dudu. Tinha também o Fernando. Acho que foi o Fernando quem chegou nessa bola. Mas ela acabou indo pela linha de fundo. Mais uma boa chance desperdiçada pela equipe do Paduano, você revê por todos os ângulos. Transmissão especial nessa nossa estreia na Série C aqui na TV Alerge. Tiro de meta apenas para a equipe do Nissouza e o jogo segue. Patrick tenta o domínio, não consegue, fica com a bola o Juninho. Foi para o chão, derrubado pelo Acioli, agora sim, apita! O árbitro está encerrado o primeiro tempo no CFZ. 1 para o Paduano, 0 para o Nissouza. Final de primeiro tempo lá no estádio do Zico. Você curtindo a nossa estreia aqui na TV Alerge. Daqui a pouquinho o Rafael Dias vai chegar com os protagonistas desse jogo, os protagonistas desse primeiro tempo. Rafael Dias, já tem alguém aí com você? Tá chegando aqui para falar com a gente o goleirão do Unisouza. Só um segundinho, já te chamo quando ele estiver aqui, Kaiser. Ô, Kaiser? Pois não, Rui. Olha aqui, eu sei que o jogo é importantíssimo aqui da nossa Série C, né? Mas a seleção brasileira também é notícia, hein? Fiquemos atentos, porque na terça-feira o técnico Tite, eu acho que pode dançar, hein? E aquele nome mais cotado... Olha só. ...brasileira... Renato Gaúcho, apesar da pressão que o presidente da CBF, Rogério Caboclo, tem sofrido aí por causa de assédio, essas denúncias todas, mas tem muita coisa envolvida, elenco da seleção fechada com Tite, aguardemos o Paraguai, o day after. É, vai prometer. Rafael Dias, agora sim. Tô aqui com o goleiro da equipe da Unisouza, Guilherme, destaque desse primeiro tempo, fez pelo menos aí 4 ou 5 defesas difíceis, pegou um pênalti, inclusive. Mas quando o goleiro é o destaque da equipe, sinal que lá na frente as coisas não estão funcionando tão bem, né, Guilherme? O que está faltando aí para a equipe da Unisouza agredir mais o Paduano e chegar aí ao empate, possivelmente, quem sabe, na vitória no segundo tempo? Boa tarde. Acho que está faltando a gente encurtar um pouco mais rápido a marcação. Eles estão tendo muito espaço para fazer os cruzamentos na área, muita bola de fundo, muita bola lançada nas costas laterais para poder fazer o cruzamento. Está vindo muita bola do fundo. Acho que se a gente encurtar um pouco mais rápido, diminuir um pouco o tempo de ação deles, a gente consegue tomar a bola. A gente pegou a equipe deles algumas vezes desarmada. Pode ser que no segundo tempo a gente consiga roubar uma bola, pegar desarmada de novo e ir até o gol. Tá certo. Obrigado, Guilherme. Valeu. Obrigado. Muito bem. Assim que tiver alguém aí também do Paduano, pode me chamar, Rafael. E aí a gente já ouve também já tá algum destaque aqui, já tá do Paduano. Aqui, Kaiser. Perfeito. Então assim que tiver você me chama, a gente vendo aí algumas das grandes defesas do aqui, goleiro tá Guilherme. Aqui, vamos lá, Rafael. Tô aqui com camisa 9 da equipe do Paduano, Dudu, autor do primeiro, do único gol da partida até o momento. Dudu, muitas chances criadas pelo Paduano, várias defesas feitas pelo Guilherme, goleiro da Unisouza. Tá faltando caprichar mais na finalização? Você chegou a perder um pênalti também? O que está faltando para o Paduano chegar aí e matar esse jogo? Eu acho que o goleiro dele está em um dia feliz. A gente vem criando chances, infelizmente a gente não está conseguindo fazer. Mas agora é ter tranquilidade, ver o que o professor vai falar para vir no segundo tempo melhor e poder ampliar esse placar. Obrigado. Valeu, obrigado. Tá, então, ouvimos com o Dudu. Ouvimos então aí
os jogadores da equipe do Paduano e também do Unisouza, alguns dos destaques desse primeiro tempo que terminou com a vitória por 1-0 da equipe do Paduano. Já já, todos os melhores momentos desse primeiro tempo e, claro, toda a análise aqui do nosso trio de craques, do Renato, do Sorato e do Rui Guilherme. O intervalo é rápido aqui na TV Alerj, a gente já volta. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Estamos de volta aqui na TV Alerj, nessa nossa estreia na Série C do Campeonato Carioca, quinta divisão, e boa estreia por enquanto, hein? Bom jogo entre Paduano e Unisouza. Por enquanto o Paduano vai vencendo por 1-0. Estou aqui com o Renato e com o Sorato e também com o Rui Guilherme trabalhando de casa. Bom jogo, então vamos agora dar uma olhada nos melhores momentos desse primeiro tempo para o nosso trio aqui fazer a análise desse primeiro tempo de... Um para a equipe do Paduano, 0 para o Unisouza aí já na tela. Os melhores momentos, onde o goleiro Guilherme da equipe do Unisouza brilhou e poderia estar até muito mais, Renato Azevedo. É verdade, o goleiro Guilherme veio mostrou para mostrar a sua cara, né? O Guilherme fez realmente milagres aí, era para estar uns 5-0 para o Paduano no mínimo. E o goleiro Guilherme fazendo... Eu também tenho um destaque aí no Unisouza, o jogador Juninho. É, bom jogador, infelizmente a equipe não está acompanhando, mas é bom jogador. Paduano muito mais forte fisicamente, tecnicamente, mais preparado, né, Sorato? É um time mais forte, um time mais encorpado, como diz, né? O Unisouza, meninos muito novos, mas de talento, com um goleiro diferente, que eu ainda falei aqui. Eu acho que esse goleiro não demora muito tempo aí. A TV Alerj fazendo isso aí, fazendo essa propaganda, né? O goleiro fazendo uma partida dessa... E o Paduano sofrendo muito nas bolas aéreas. Então, quem não faz, leva. Um desses lances, né, de bola aérea. Foi o problema que a gente viu que a defesa do Paduano tem. Aí o pênalti, né, que o Guilherme foi bem de novo. Depois foi arrojado no rebote ali, saiu no pé do atacante do Paduano. Mas o Paduano tem uma variação ofensiva muito boa, né? Com o quarteto ofensivo com o apoio dos laterais, tanto do Paulo Vitor pela esquerda quanto Germano pela direita, né? E dão um apoio, fazem ultrapassagem. Então, foi o que o Guilherme falou, o goleiro, né? Vários cruzamentos da linha de fundo, e os laterais têm sido fundamentais nesse tipo de jogada. E o Paduano se impôs, né, com ter um melhor time, acho que melhor preparado, isso dá para ver que tem um entrosamento melhor, né, e o Unisouza sofrendo um pouco até fisicamente por causa da diferença também física para os atletas do Paduano. Mas o jogo tá um jogo muito agradável, é um jogo bem disputado, com muitos lances de perigo, né? Isso é gostoso para a gente ver aqui e comentar, e para o público que está assistindo também deve tá sendo bastante divertido. Qual será que é o papo do Guilherme Figueiredo, Rui? Olha só, o Daniel, eu estou na do Renato e na do Sorato também. É um ótimo momento para que as equipes possam mostrar os seus jogadores e eles também se destacarem e poderem até... irem para equipes maiores, de maior investimento. E eu digo para você, o Paduano, para mim, e também eu sei que é a mesma opinião do Renato e do Sorato, tanto individualmente como coletivamente, é uma equipe superior ao do Unisouza. O Unisouza teve o destaque, o goleiro é o Xará Guilherme, que eu até naquele momento até comentei com vocês aí, que se fosse para dar um prêmio, seria nesse momento para o Guilherme. A gente tem que aguardar o segundo tempo também, porque ele foi o grande destaque, porque o Paduano já era para estar vencendo de 3-4. O Unisouza se destacou aonde? Na bola aérea, na bola parada, sem conjunto, sem chegar a perigo no gol adversário, com toque de bola, o que o Paduano fez muito bem. O quarteto que o Sorato falou durante a transmissão da equipe do Paduano ali no meio-campo fez a diferença e faz essa diferença do Trovão Azul, como é chamado o Paduano de Santo Antônio de Pádua, uma linda cidade, município do interior do Rio de Janeiro, uma instância hidromineral, um lugar muito bonito que eu conheço.
Paduano conta com o lateral esquerdo Paulo Vitor, que eu vi em 2019, Kaiser, no São Gonçalo, um garoto muito bom jogador, muito forte fisicamente. E como o Sorato falou, muito trabalho, ele está dando pelas laterais. O time do Paduano é um time muito forte fisicamente. E mais uma vez a gente vem aqui parabenizar a iniciativa da TV Alerj, né? Porque assim, como que a gente ia conhecer o goleiro Guilherme? Como íamos conhecer o Paulo Vitor? Como íamos conhecer o Juninho? Como a gente não tinha condição. Então hoje, com essa transmissão, os clubes, a gente está aí, a Série B, batendo a porta, Sorato. A Série B do brasileiro, se a gente não está falando de Série A, que a gente está falando num nível um pouco maior, mas a gente está falando de Série B de brasileiro, Série C de brasileiro, que esses caras têm toda a condição de estar jogando. Então, assim, é uma vitrine maravilhosa. Parabéns mais uma vez à iniciativa aí do presidente da casa, presidente André Siciliano. Mais uma vez aí, parabéns ao deputado Pedro Brazão pela parceria com a Ferj, a federação, na pessoa do senhor, do doutor Rubens Lopes, né? Ao diretor Luciano Silva aí, diretor da TV Alerj. Parabéns. Essa oportunidade a esses atletas está sendo fundamental para melhorar aí o nível do futebol carioca. E o Daniel? Perdão, Rui, rapidinho, deixa eu ir pro Rafael Dias, porque ele tem aí um destaque ainda lá na beira do gramado no CFZ. Pois não, Rafael? Nacional e... É isso, Renato, estou aqui com o General Lima, que vai falar sobre essa parceria do Exército com a equipe do Paduano e também da importância da transmissão aqui da TV Alerj. Boa tarde a todos. Primeiro, agradecer a transmissão da TV Alerj, que está proporcionando que aquelas pessoas que não podem vir aqui acompanhar de perto o nosso time da CDE e do Paduano, que possam assistir a partida, né? E, se Deus quiser, encaminhar a nossa terceira vitória aí no campeonato. E essa parceria com o Paduano, para nós, foi muito salutar, muito benéfica, porque nos permite disputar um campeonato desse nível da Série C do Campeonato Carioca, nos aproxima muito do futebol profissional. E hoje a Comissão de Esportes do Exército, ela desenvolve o programa de atletas de alto rendimento, que tem conseguido levar inclusive atletas para a nossa Olimpíada. Né? Hoje nós temos aí 62 atletas militares que estão já classificados para as Olimpíadas, sendo eles 17 atletas do Exército. E o futebol, em que pese não ter atletas, né, representados, atletas militares representados aí nos Jogos Olímpicos, mas para nós, para os campeonatos de nível nacional e internacional que nós temos que disputar, é muito importante, porque isso sobe muito o nível de exigência da nossa equipe e proporciona uma melhor preparação, uma melhor qualificação dos nossos atletas e da nossa equipe para esses campeonatos. Muito bem, a gente já tem bola rolando aqui nesse segundo tempo. Obrigado aí a Rafael Dias pela entrevista. E Rafael, vou te chamar de novo só para você confirmar para a gente. Teve substituição nesse intervalo para esse segundo tempo? Teve sim, Kaiser. Entraram na equipe da Uni Souza o camisa número 15 e o camisa número 21. Camisa 21, Bruno Bernardo da Silva, Bruninho. E também o camisa 15, Marcos Vinícius Pérez. Já te confirmo quem saiu. Agora deu. Perfeito, então. Aí as duas substituições promovidas pelo técnico Gilberto Figueiredo. Lembrando que ele já teve que também colocar o Patrick no primeiro tempo, no lugar do lesionado Juan. Então aí já fazendo três substituições das cinco que pode fazer a equipe da Uni Souza. Aí o Paduano tentando já ir para o ataque. A gente já viu até uma falta ali agora há pouco que foi cobrada sem sucesso pela equipe do Uni Souza. E o Paduano, que como a gente disse, perdeu aí inúmeras oportunidades nesse primeiro tempo. O goleiro Guilherme brilhando. Já tentou colocar essa bola lá na frente o Germano. Briga por ela, fica com o Felipe. Recuperação de bola do Juan, bota essa bola para fora. É arremesso manual que favorece a equipe da Uni Souza. Kaiser. Pois não, Rafael. Só para confirmar as alterações da equipe da Uni Souza, saíram então o camisa número 7, o Soares, e também o camisa número 10, Matheus Oliveira Xavier, Matheus. E entraram o 15 e o 21. E vinha tentando chegar com perigo aí, já na sua primeira participação, o Marquinhos. Acabou não conseguindo dominar essa bola. Fica com ela o Felipe.
São dois em cima dele. Chute cumprido. Já buscando o Douglas Santos. Divide com ele o Chuk. Essa bola vai para fora e arremesso manual que favorece a equipe do Paduano. Aí no detalhe, o Douglas Santos, o autor do segundo gol na vitória por 2-1 na semana passada, não, né? Nesse meio de semana, né? A vitória contra a equipe do Santa Cruz. De novo o juiz parando o jogo, aí a confirmação das substituições na tela da TV Alerge. A saída do Soares, a entrada do Marquinhos. E você revendo também, olha só. O juiz pegando uma falta no chão aí, o camisa número 11, o Fernando, da equipe da Unisouza, que vem pro ataque. Tentativa de domínio lá na frente. Já acontece o desarme da equipe do Paduano, que agora dá um chutão na frente para se livrar de qualquer problema. Já vai tentar puxar o contra-ataque. Carrega essa bola sem sucesso. O Fernando, ela já se perde pela linha lateral. Lateral cobrado rapidamente. Aí o Juninho. O juiz está parando o jogo. Aí olha só, confirmação da entrada do Rubinho, camisa número 21. Também no lugar do Matheus, o camisa número 10. Tive, olha só. Um bate-rebate, um verdadeiro pinball ali, né? Já jogaram pinball, né? Aquele de casa de jogos, assim. Já sim, Kays. Ele me impressiona muito. Eu não sei se o Sorato tá com a mesma impressão. Rui, camisa 8 do Unisouza, o menino corre muito. Corre sozinho naquele meio de campo. Juninho é o nome dele. Gostei desse menino, hein? Promessa. Sim, sim. Muito participativo no jogo, né? Ele cuida de iniciar as jogadas ofensivas e vem para, recompõe para na marcação, um jogador bastante interessante. É verdade, Renato, tanto o Sorato chamar a atenção do Juninho, camisa 8, do Unisouza, é um jogador que a gente também pode dar como destaque, né, da equipe do Unisouza, além do próprio goleiro Guilherme, né. E vocês destacaram também pelo lado do Paduano, no intervalo, o Paulo Vitor, né, que é um jogador que também disputou a primeira divisão esse ano. A gente falou muito, né, de como a gente teve o goleiro Guilherme lá na equipe do Macaé. O Paulo Vitor jogou pelo Americano a seletiva do Campeonato Carioca, né? Aquela fase preliminar, e é outro jogador que também vem se destacando. Você que destacou, né, Renato? Paulo Vitor é muito bom jogador. No São Gonçalo ele chegou a jogar de lado, invertido, em 2019. É um jogador muito forte, jogador com muita qualidade. Paulo Vitor também é uma peça para ser vista aí nesse campeonato da Série C. Aí o Marquinhos tentava acionar o Juninho, a bola foi interceptada. Douglas Santos trabalhando com o Felipe. Tenta recuperar a bola ali o Felipe. Ela acaba ficando com o Marquinhos. Já passa pedindo o Juan. Preferiu deixar com o Vini. Pode bater, preferiu levantar. E aí o corte fácil feito pelo Paulo Vitor, justamente. Tá aí ele com a bola. Ele que começou no Audax em 2010. E aí tenta partir em velocidade a equipe do Paduano. O corte acontece, ela fica com o Felipe. Já acionando aqui na velocidade o camisa número 21, o nosso queridíssimo Germano. Acabou não conseguindo fazer o domínio, é lateral, o Juninho cobra rapidamente. Aí o Juan reclama a equipe do Paduano, né? A cobrança ali do lateral, mas tudo legal segundo o árbitro. Aí o chute para longe, será que ela vai sair? Vai, vai sair, arremesso manual que favorece a equipe do Unisouza. Aí o Juan, né? São um Juan de cada lado nessa equipe do Unisouza. O Juan com o Jota, que acabou se lesionando no primeiro tempo, o lateral direito. E esse aí é o Juan com R, o lateral esquerdo. Mais uma vez o jogo parado, mais uma vez temos aí uma infração no jogo. Aí o Germano, né? Como a gente disse, jogador da base do Ceará, acabou ficando o ano passado parado. Comemorou muito nessa volta aí aos gramados, nesse ano aí, essa oportunidade na equipe do Paduano. Tenta dominar o autor do gol, Dudu. Gira, chuta a bola em cima do Juan, briga intensa, Juninho também por ali. E aí o Dudu acaba cometendo a falta, o jogo parado no CFZ. Falta para a equipe da Unisouza. Você revê, olha só, Dudu tentando se desvencilhar dos dois cabeludos da equipe da Unisouza. Bola cumprida, escora o Marquinhos, tentava encontrar por ali o Kaique. A bola foi interceptada e recuperada pela equipe do Paduano. Já tenta partir no contra-ataque, se defende bem, se reorganiza a equipe da Unisouza. Vem, vem, sai Kaique, sai Kaique. Esse daí é o Renan Rocha, já deixou na frente para o Ian. Acionando o Acioli.
troca passes, a equipe de Santo Antônio de Pádua, tentando chegar com perigo, Paulo Vitor, a bola é boa, a chance é boa, a Cioli não conseguiu fazer o domínio, ela se perde pela linha de fundo em tiro de meta. Uma boa chance aí, o Acioli, você vendo no detalhe. Como eu disse, é um jogador que já tem muita experiência, inclusive internacional. Ele que foi o craque do campeonato tocantinense em 2020 pelo Palmas. É um jogador também já mais experiente, de 29 anos. Deu a assistência meio sem querer, né, no gol do Dudu. Ele tentou finalizar, é claro, mas aí o Dudu no meio do caminho dá aquele desvio providencial para matar ali o goleiro Guilherme, que vinha brilhando, vinha fechando o gol até ali. Aí o Acioli tenta se desvencilhar da marcação, escapou legal, já olha para a área, tem um cruzamento na direção do Douglas Santos. Acontece o corte do Juan, manda essa bola para a linha de fundo, é escanteio para a equipe do Paduano. Você viu, olha só, bem posicionado ali o Juan, consegue fazer o corte, manda essa bola para fora. Ficou se lamentando o Douglas, tinha uma boa chance. E essa aí assustou um pouquinho também, né? Passou ali perto nesse corte. Ele estava bem, bem colocado, mas não executou tão bem assim o corte, né? Tá errado! Aqui vem a cobrança do escanteio. Tá errado, tá, Guilherme? Aí o Paulo Vitor na bola, se prepara. Autorizada, ela vem viajando, vem fechadinha, Guilherme! Salva mais uma vez o goleiro Doni Souza, que agora vai tentar o contra-ataque. Marquinhos briga pela bola, pega mal nela, entrega de presente para o Paduano, o juiz já está parando o jogo. Mais uma vez aparecendo bem o goleiro Guilherme, mantendo o alto nível do primeiro tempo. Vem velocidade a equipe do Doni Souza, tentando a resposta. O jogo é bom, 1 a 0 aqui nesse segundo tempo agora de jogo na TV Alerj, o primeiro jogo na TV Alerj. Aí o técnico Mauro Maia. Aproveitar aqui para agradecer toda a nossa enorme audiência no YouTube da TV Alerj, também a galera que está com a gente no canal 12 da NET aqui no Rio de Janeiro e no 10.2 UHF, a TV aberta, a TV Alerj, atingindo muita gente, o mundo inteiro com o YouTube e também nos canais abertos e fechados aqui no Rio de Janeiro. A audiência bombando aqui na TV Alerj para essa nossa estreia na Série C. Aí o Acioli bate a bola em cima da marcação. Não consegue fazer o domínio legal por ali o Vini. Vai ficando com ela a equipe do Paduano. Tenta fazer o giro por ali o Fernando. Aí ele foi pro chão. Falta marcada pelo árbitro. E a gente revê, né? Quase um gol olímpico. O goleiro Guilherme voltou para evitar o que seria um gol olímpico do Paulo Vitor. Só isso. Imagina só se a gente tem essa nossa estreia na TV Alerj, na Série C, com um gol olímpico, Rui. Rapaz, já é um fato marcante, né? Seria mais um fato marcante, um fato histórico, se realmente conseguisse aí nessa transmissão de hoje do Paduano e do Doni Souza, a gente ter esse gol olímpico, né? Ia ser realmente sensacional. E aqui o Juninho roubou a bola, o Sorato já apontou ali, né? Destacando mais uma vez o Juninho muito bem na partida. Olha aí o Fernando chegando com perigo, tem o Marquinhos ali atrás, bola nele. Tem o Juan passando aqui do lado. Marquinhos viu, preferiu segurar e já deixou por dentro de novo com o Fernando. Aí o Juan, cara, marcação. Já escora de novo pro Marquinhos. O jogador que entrou agora no segundo tempo, no intervalo, vem participando bastante da partida. Agora tudo... Pois não, Rafael. Confirmar o cartão amarelo pro número 21, ele mesmo, o Bruninho da Doni Souza, por reclamação no lance anterior, recebeu o cartão amarelo. Lateral cobrado pelo Juan. Tentativa do cruzamento, ele vem, a bola passa e não tem o toque pro gol. Vai se perdendo pela linha lateral, o Patrick vai lá buscar. Uma bola perigosíssima que cruzou a área da equipe do Paduano, que vem contra-ataque agora em velocidade. Fernando chega bem no lance para fazer o corte, Juninho. Tá em tudo quanto é lugar no campo, Juninho. Verdadeiro motorzinho dessa equipe do Doni Souza. Aí o Vini. Esse é Chuque, capitão da equipe do Doni Souza, que vem treinando ali no campo do São José, né? Há 2 meses em Magalhães Bastos, se preparando para essa estreia no Campeonato Carioca, depois da profissionalização no ano passado.
equipe que foi fundada em 1987, mas se só se profissionalizou agora, né, para a disputa justamente dessa Série C. Agora, a gente continua vendo, né, Sorato, como o Juninho tá bem no jogo. Ele que recuperou aquela bola que gerou o contra-ataque no lance anterior, mais uma vez fazendo um desarme. É o verdadeiro motorzinho dessa equipe, né? É verdade, eu acho que o jogo não tá tão desequilibrado assim, mais tão desequilibrado, né, por causa do Juninho, que realmente é muito participativo, é um jogador que recompõe bem, consegue dar o combate, fazer a roubada de bola e iniciar as jogadas ofensivas do Nisouza, né? Então, esse início do segundo tempo está bem equilibrado o jogo ainda. Aí você vendo no detalhe o camisa número 21, Rubinho. Chuque, manda essa bola lá na frente. Tem o toque ali na entrada da área e a recuperação de bola da equipe do Paduano. Douglas Santos briga no alto. Ela sai pela linha lateral, o jogo já está parado de novo, tem o jogador do Paduano no chão, olha só. Aí o Ascioli, né, na dividida. Na verdade, perdão, esse aí é o Felipe, né, o camisa número 20. Ele acaba sentindo dividida justamente ali, me pareceu, com o Juninho. Recebeu o cartão amarelo também, o Juninho. E a gente vê aí no detalhe, né, TV Alerj buscando, recuperando essa imagem do cartão amarelo aí pro camisa número 8 da equipe do Nisouza. E olha o Paduano tentando chegar com perigo, mas o jogo já está parado. O árbitro ali já vem pegando uma infração. Jogo parado no CFZ. Agora sim ali o Ascioli, né, com a bola. Será que estava impedido? Sei não, hein? Impedimento acho que não foi, não. De qualquer forma, posse de bola para a equipe do Nisouza. 14 minutinhos desse segundo tempo. 1 para o Paduano, 0 para o Nisouza. É a primeira transmissão da Série C na TV Alerj. Divulgação desse campeonato tão importante, né, para tantos atletas. A gente sempre fala muito, né, aquela questão de... aquela parte que todo mundo vê, né, que sempre tem muito destaque do futebol, todo mundo, todos os jogadores com salários altíssimos, aquilo é uma porcentagem muito pequena do futebol, né? A gente vê muitos jogadores aqui buscando seu espaço no sol, buscando seu espaço no cenário estadual, no cenário nacional, e a TV Alerj justamente vindo para ajudar nessa promoção, nessa projeção desses atletas, desses clubes, né, ajudar também financeiramente na divulgação, enfim, de marcas. Por isso, tão especial essa transmissão, né? Ah, com certeza, Kaiser. Pô, isso aí é... isso é uma motivação a mais para todos, né? Para todas as equipes participantes da Série C e principalmente para os atletas que têm a chance de mais um canal para eles serem vistos, né? E mostrar o trabalho deles, né? Então, a TV Alerj tá de parabéns mesmo pela iniciativa. Enquanto isso, a briga pela posse de bola. O Juninho já está parando o jogo, dando posse de bola para a equipe do Paduano. Aí você vendo no detalhe o Kaique. Camisa 9, será que deixa o dele? Está jogando a equipe do Nisouza. Esse daí é o Patrick. Deixando com o outro Patrick, lateral direito. Tenta a ligação direto com o campo de ataque, buscando o Marquinhos. Faz bem a proteção, Paulo Vitor, e a falta está marcada. Falta que favorece a equipe de Santo Antônio de Pádua. 16 minutinhos, você revê no detalhe, olha só, o Marquinhos chega ali atropelando o Paulo Vitor e com isso a infração marcada. Vem aí o goleiro Lucas para essa cobrança. A gente vem destacando bastante aí o Guilherme, né? O Lucas que passou, né, conhecido também como Lucão, por 5 clubes em 2020. Briga pela bola a equipe do Paduano. E a falta foi marcada, a falta de ataque. Passou pelo América, São Raimundo, o Nacional do Amazonas, Nova Cidade e mais recentemente o Barra da Tijuca. Ele que também tem passagem por clubes como Arte Sul, Magiense, Olaria. Conhece bem o futebol do estado do Rio de Janeiro. Kaiser, o jogo já não está mais tão pendente para o lado do Paduano. O jogo deu uma equilibrada, né? Tecnicamente, o Nisouza subiu um pouquinho a sua marcação. O time igualou as ações, você vê que o Guilherme já não era falado nesse segundo tempo. Só ali no escanteio, né? Mais nada. Exatamente, só no escanteio você vê um Nisouza saindo um pouquinho pro jogo. E como dizia minha avó, uma hora o cachimbo cai. De tanto que perdeu o gol, uma hora
vem o castigo, entendeu? Principalmente com esse menino aí, ó. Menino é o motor. Vai na ponta esquerda, na ponta direita, marca, vai, pega o time atrás. Gostei muito desse menino Juninho. E o jogo igualou. Tá bem igual agora e vamos ver. Acho que ainda tem muita coisa pra rolar aí. Juninho fazendo muito aquele área a área, né? Que hoje em dia é chamado de box to box. Né? Tenta chegar com perigo a equipe do Paduano. Tudo legal, segundo a arbitragem. Fica com a bola o Marquinhos. Acionando aqui na velocidade o Fernando. Ele domina. Conseguiu driblar a marcação. Bate pro gol. Bate travado. Fica com a bola a equipe do Paduano. Vai tentar pressionar por ali o Rubinho. Já sai jogando com tranquilidade aqui pelo lado direito com o camisa 14, Renan Rocha. 18 minutinhos, segundo tempo de jogo, 1 para o Paduano, 0 para o Nissouza. Já citaram, né? A bola pune. Aquele famoso ditado, né, de Muricy Ramalho. Aí o Juninho. Sempre uma expectativa do que ele pode fazer com a bola. Deixa para o Marquinhos. Encara a marcação, já traz um pouco mais do jogo. Pede a bola aqui por dentro o Vini. Tenta a ligação direta lá na frente. O juiz está parando, pegando ali uma posição de impedimento. E agora, aparentemente, teremos um outro atendimento. E aí, você revendo, olha só. É, acho que estava, né? Essa aí agora viu bem o bandeira ali. O Fernando estava um pouquinho adiantado. O jogo está parado, Rafael? Sabe dizer o que está acontecendo? Está paralisado sim, um atendimento aqui para um jogador do Paduano, não consegui identificar a numeração da camisa dele, está saindo de maca, deitado, sentindo muitas dores e aparentemente cãibras. Parecia ali, não consegui identificar, é o Ascioli ou o Felipe? Não consegui identificar qual dos dois é o jogador que está lesionado, mas já o Rafael confirma para a gente. Você viu ali, olha só, pessoal, vendo o jogo lá de cima. Você falou do impedimento aí, Kaiser, já que a gente está numa casa de lei. A gente, a LERJ é uma casa de lei, né? A gente está falando aí, tem um projeto em tramitação em Brasília, falando a respeito do VAR, né? Um projeto que pede, aí o Sorato teve numa audiência pública, aí, um projeto que pede a transparência e o áudio das conversas, né? A gente está falando já de arbitragem, falou de impedimento, aproveitar essa parada técnica aí. Então é um projeto de lei de autoria do deputado Chiquinho Brazão. E é um projeto de lei que pede a transparência, o áudio, em tempo real, falado da cabine com os árbitros. Então a gente está num momento tão conturbado hoje no país, né, de tanta coisa aí complicada. Vem um projeto aí para pedir transparência no futebol, transparência no VAR. A gente sabe que essa ferramenta não é utilizada aí no campeonato da Série C, mas hoje o torcedor compra um pacote de internet, compra um pacote de TV por assinatura para poder ver seu time de coração e quer transparência. A gente quer na segunda-feira comemorar o resultado e não está falando de polêmica. Então, como a gente está aqui hoje falando sobre futebol, é um projeto muito importante que está tramitando aí em Brasília. A gente espera que vá para frente. A gente vê algumas entidades, né, quando tem mais polêmica, como a Comebola, divulgam depois o áudio, mas a CBF nem isso, né? Aqui no Brasil a gente não tem acesso a esses áudios do árbitro de vídeo, Sorato. Não, com certeza. E acho que tudo que é feito com transparência tem mais credibilidade, né? E esse projeto de lei realmente é uma coisa que vai trazer mais credibilidade ao uso dessa ferramenta, né? Ontem, de novo, no jogo do São Paulo, nós tivemos 5 minutos para uma decisão do VAR. É muito tempo, né? Então isso tudo precisa ser exposto, precisa ser divulgado e nada mais justo de ser em tempo real que todo mundo é interessado nisso, e principalmente o torcedor, né? No próprio jogo da seleção brasileira, na sexta-feira, né, um pênalti muito claro em cima do Gabriel Jesus, e que demorou muito tempo para o árbitro ser chamado lá para checar o vídeo, né? E aquela espera longa, né? Muito bem. Tivemos aí agora o tempo técnico. Vamos retomando essa partida depois de 2 minutos de uma pausa para a hidratação. Conseguiu confirmar o jogador que estava sentindo ali, Rafael? Confirmei sim, Kaiser. Substituição dupla na equipe do Paduano. Saiu o número 20, que estava lesionado, o Felipe, para entrada do número 15, Oscar. E também saiu o número 21, Germano, para entrada do número 2, o Bahia. Mudança dupla, portanto, na equipe do Paduano. Muito bem, as primeiras substituições do técnico Mauro Maia. Então, Oscar e Bahia em campo pela equipe do Paduano.
Vem o Nisouza com o Marquinhos. Tentando recuperar um pouco aquele volume ofensivo, né? O técnico Mauro Maia. Esse daí é Juan, entrega por dentro. Pro Juninho! Tentou bater direto pro gol. O corte acontece. Ela volta pro Juan. Tenta ali esperar o kick da bola. Tem o Marquinhos aqui atrás. Marcação intensa do Leandro. Tentou passar, o Leandro fechou a porta. Ela sai pela linha lateral. Arremesso manual para a equipe Doni Souza. Cobrado lá na frente, ela vai sobrar para o Marquinhos. Tentou se desvencilhar da marcação, acabou perdendo a posse da bola. Chance no contra-ataque para a equipe do Paduano. Tentava partir em velocidade lá pelo lado esquerdo. Foi para o chão Paulo Vitor, falta. E vai pintar cartão amarelo, Rafael. Cartão amarelo para o Patrick, não é isso? Exatamente, Patrick, camisa número 18 do Doni Souza, amarelado por essa entrada aqui na lateral do campo. O Oscar, que entrou agora, né, que veio do União Suzano, que disputa a quarta divisão do Campeonato Paulista, também atua pelo São Gabriel do Rio Grande do Sul em 2020, entrou também no segundo tempo na partida contra o Santa Cruz, a primeira partida do Paduano disputada em campo, né, já que a partida contra o Brasileirinho terminou em W.O. Tentativa do passe por dentro, briga pela posse da bola, teve um toque no braço ali, o juiz com isso já viu e parou o jogo, falta para a equipe Doni Souza, o juiz está parando ali, vai. Me disse que a bola estava rolando, né? Algo assim. Enfim, aí o Fernando, né? Jogador que acabou tocando com o braço na bola. Patrick. Tenta a ligação direta com o campo de ataque, buscava por ali o seu companheiro, mas a bola já foi interceptada. Marquinhos. Um atropelamento ali, a falta marcada pelo árbitro, em cima do lance. 24 minutos desse segundo tempo, segue 1 para o Paduano, 0 para o Doni Souza, placar construído no primeiro tempo, gol de Dudu, que depois também acabou desperdiçando um pênalti. Aí a confirmação na sua tela, entrada do Bahia no lugar do Germano, e aí atento o goleiro Lucas para segurar essa bola. Acioli, já acionando o Fernando. Vai pro mano a mano, pede por dentro de novo a Scioli. Preferiu deixar um pouco mais atrás com ali a participação pela primeira vez do camisa do recém-entrado Oscar. Recomeça tudo lá atrás a equipe do Paduano, troca passes, tenta encontrar o caminho, né? Para tentar recuperar, tentar fazer de novo aquela pressão que fez no primeiro tempo quando obrigou o goleiro Guilherme a fazer várias defesas. Tentando chegar com o Fernando, já tocou por dentro, a chance é boa. Paulo Vitor, teve desvio, ela fica tranquila com o Guilherme. Vem, Patrick, vem. Go. Você curtindo a transmissão da Série C, a quinta divisão do Estadual do Rio de Janeiro na TV Alerge. O estreante Doni Souza enfrentando o Paduano. São três equipes, né, estreantes nessa edição. Além do Doni Souza, temos, como eu disse, o Império Serrano. A equipe da Escola de Samba Império Serrano e também o Belfor Roxo. Os estreantes nessa Série C de 2021. A quintona 2021. Brigou pela bola ali. O Fernando, ela ficou com o Juninho. Já tenta a ligação direta com a área. Corte feito, ela volta para o Fernando. Sobra, fica com o Chuk. Tem a opção do Juan aqui embaixo, ele prefere deixar pertinho ali com o Patrick. Mais uma vez tentando a ligação direta, tentando no chutão. Mais uma vez também não deu certo. Depois a falta cometida. Rui, a sensação que eu tenho é que a equipe do Nissoli tem tentado bastante esse chutão ali, jogar essa bola lá na frente. Por enquanto também não vem, o Paduano não vem conseguindo exercer aquela pressão, mas também não vem tomando muitos sustos assim, né? É, o Doni Souza vai nos chutões, né? Porque é uma equipe que, tecnicamente, a gente pode dizer que ela é inferior ao Paduano. E o Paduano parece que cansou também. O Doni Souza, que não fez um bom primeiro tempo, conforme tanto o Sorato como o Renato
já disseram, né? Ele cresceu agora no segundo tempo. É a chance que a equipe tem de tentar chegar ao gol e conseguir pelo menos um empate, sair com um pontinho, né? Nessa partida de hoje contra o Paduano. O Paduano parece que cansou, mas os jogadores individualmente e coletivamente, principalmente na base do coletivo, são jogadores que têm melhor técnica, estão melhores, assim, mais bem treinados do que o próprio Unisouza. É o recurso que o Unisouza está tentando, chutão, para tentar chegar ao gol adversário. E tem troca aí, né, Rafael? Kaiser. Exatamente, Kaiser. O atleta Juninho sentiu, parece que uma tonteira, o enjoo, chegou a vomitar aqui na beira do campo e vai ser substituído, já foi substituído, na verdade, para a entrada do atleta Marcão, camisa 17. Portanto, então, o Juninho saiu passando muito mal aqui, vomitando, sendo atendido aqui na beira do gramado, para a entrada do 17, Marcão, na equipe do Unisouza, Kaiser. O destaque, né, dessa equipe do Unisouza, Sorato. A gente vinha destacando bastante o Juninho e acabou deixando o campo. Pois é, é uma pena. Um jogador que estava se destacando e muito participativo nas ações do Unisouza, né? Vai sentir bastante essa baixa aí. E agora a gente vê uma bronca do árbitro. E também vem novidade por aí na equipe do Paduano. E olha só, a gente vendo a imagem, preocupante, né? O pessoal ali de olho e a gente confirmando a substituição para você. Daqui a pouco o Rafael Dias nos passa mais informações do que está acontecendo ali. E agora vamos ter substituições, não é isso, Rafael? Isso, saiu o Dudu pela equipe do Paduano, atacante Dudu, camisa número 9, e entrou o camisa número 19, William. Muito bem. Então, William em campo, uma das novidades. Vem a equipe do Paduano tentando contra-ataque. Você já vê ali o William, né? Pressionando essa saída de bola. Então, autor do gol, Dudu, deixou o campo. Ih, rapaz. Sentiu alguma coisa ali, me pareceu, o Oscar. Enquanto isso, o Unisouza vem pro ataque com o Marquinhos. Cruzamento na área. Atento o goleiro Lucas, segura essa bola. Ligado, ele conseguiu fazer a defesa. Mais uma vez, agradecendo você que está ligado conosco no YouTube da TV Alerge, em qualquer lugar do planeta, curtindo a quinta divisão do Campeonato Carioca. Um abraço a todos vocês que estão nos brindando com essa enorme audiência também no canal 12 da NET no Rio de Janeiro e no 10.2 UHF na TV aberta. Olha o Paduano chegando, Fernando bate em cima da marcação. Recupera a bola a equipe do Unisouza, que já vem para o contra-ataque. Vai com calma agora, segurando a bola o Patrick. Tenta a ligação direta. Consegue o domínio ali o Kaique. Gira, tenta encontrar alguém. Tinha ali o Fernando perto dele. Prefiro voltar um pouquinho mais a jogada. Esse daí é o Vini. Já acionando o Fernando. Levantamento para o Marquinhos. Mata no peito, bota no chão, mas já está parado o jogo. Impedimento, mais um. E realmente a gente vê por essa imagem. Aparenta estar adiantado o Marquinhos. E o assistente número 2 estava atento. Kaiser. Pois não, Rafael Dias. Mais uma substituição na equipe do Paduano. Foi embora o número 11, Santos, e entrou o camisa 18, Matheus. Muito bem, então, mais uma substituição. Entraram aí o William e o Matheus e deixaram o campo, então, o Dudu e o Douglas Santos. Os dois autores de gols na partida contra o Santa Cruz. O Dudu também já deixou o segundo dele nessa partida. As mudanças aí do técnico Mauro Maia para tentar dar uma recuperada na equipe, né? Que como a gente já falou aqui, Renato, perdeu um pouquinho do fôlego, né? Eu acho que o jogo caiu um pouquinho de rendimento. As duas equipes cansaram um pouquinho, mas acho que por isso o Unisouza está conseguindo chegar um pouco mais. Mais pela falta do Paduano, né? O Paduano cansou um pouquinho, os jogadores aí já não conseguem mais ligar as jogadas, não conseguem mais dar prosseguimento às jogadas, e acho que estão satisfeitos aí com 1-0, e por isso o Unisouza conseguiu equilibrar. Mas caiu bastante sim o nível das duas equipes, acho que fisicamente eles estão cansados, o sol também prejudicou. E a gente vendo aí, olha agora, essa falta... Derrubado aí, me parece ser o Leandro. E a bola já volta a rolar.
Você viu na hora que o jogador do Paduano caiu, o atleta do Unisouza ainda segurou o pé dele. Vem diminuindo. O adversário. Pois é. Por isso a falta, a bola já volta a rolar no CFZ. Esse daí é o camisa número 2, Bahia. Entrou agora há pouco no segundo tempo. Vinícius está perdido, Marcão. Busca a melhor opção, Renan Rocha, já faz a ligação direta lá na frente, só que acabou sendo direta demais. Mandou muito forte pela linha de fundo em tiro de meta. E aí você vê no detalhe o Patrick, o zagueiro, que foi inclusive o autor do único gol da equipe do Unisouza até aqui na competição. O único gol do Unisouza como profissional, né? O gol do Patrick. O gol que aconteceu na primeira rodada contra o CAC Brasil na derrota por 3-1. Pois não, Rui? Você repara o que disse há pouco o Renato, da queda de rendimento das equipes, possivelmente também em função do calor. No ataque anterior do Paduano, quando ele tentava sempre chegar ao gol no toque de bola, houve esse chutão para frente, né? Nitidamente que os jogadores caíram de rendimento por causa da questão física. E agora a gente viu ali, né, o jogador do Paduano não conseguiu identificar no primeiro momento, caiu sozinho, olha só, eu acho que é o Oscar. Né? E aí ele já levou a mão ali para a região do joelho, o que é muito preocupante. É o Oscar mesmo, olha só, ele sai mancando, não consegue apoiar muito bem ali o pé esquerdo no gramado. Não sei se vai dar para ele não, hein? Olha só, a gente vê lá no detalhe, lá atrás da imagem, sentindo muito o Oscar. Por enquanto fica no campo aí no sacrifício, vamos ficar de olho nessa situação, olha só, ele tá pulando ali. Enquanto isso, briga pela posse de bola, vai ficando com a equipe do Unisouza. Vem tentando partir para o ataque aqui com o camisa número 5, Vini. Já acontece a tabela, esse daí é o Fernando. Tem o Vini ali do lado dele, o Fernando agora toca para fora. Não tem como o Oscar continuar. Tá sentindo muito ali. Caiu sozinho e acho que não vai ter jeito. Pareceu ser um negócio sério ali, Sorato. É preocupante, né? Você vê que ele estava em velocidade. Quando começou a reduzir a velocidade, parece que o joelho deu uma falseada, né? É realmente preocupante. Parece que não vai ter como continuar mesmo, não. Já vai recebendo aí o atendimento médico, não é, Rafael Dias? Exatamente, não dá mais para o Oscar. Vai entrar o camisa 17, Vitor, no lugar dele, daqui a pouquinho na equipe do Paduano, sendo preparada aqui a substituição. E foi um jogador que entrou agora há pouco, né, na primeira leva de substituições da equipe do Paduano. E a gente vê mais uma vez no detalhe como ele sente ali sozinho. E lesão no joelho é sempre muito preocupante. E você vê a cara do cara de desespero, né? Porque ele sabe que o jogo está sendo transmitido, é uma oportunidade de ser visto, uma oportunidade de mostrar o futebol. E o cara acaba de entrar e tem uma infelicidade dessa. Muito triste, eu fico muito triste por ele. Infelizmente, lesão no joelho é muito complicado. Agora o detalhe, né? Chuteira de duas cores, hein? Hoje em dia não tem regra mais. Antigamente era só chuteira preta, né? Hoje em dia são chuteiras coloridas. Engraxava, né? Sorato e Renato passaram por isso. Roupeiro engraxava, passava aquela graxa bacana, flanela. Olha só, agora o Renan Rocha acabou dando mole e afastou mal essa bola. Ela acaba saindo pela linha de fundo, é escanteio para a equipe do Unisouza. Vai se posicionando ali para fazer a cobrança o camisa número 21, Rubinho. Você vendo aí na imagem da microcâmera posicionada dentro do gol todos os detalhes do jogo no CFZ da Série C do estadual, aqui na TV Alerj. Vem a cobrança do escanteio, Rubinho bate fechado, mergulha na primeira trave para afastar o jogador do Paduano. Olha só, foi gol, a bola foi parada num gol que está ali na linha lateral. Esse daí não vale, né? Lateral cobrado pelo Patrick. Ele tá alto, ali. Não, esse daí tá ali só. É só um. Obviamente não vou falar que é decoração, né? Mas não faz parte do jogo. Tenta chegar com o perigo a equipe do Paduano. Bola na frente. Saiu estranho o goleiro. Sorte dele ali que o camisa 19, o William, não tava muito ligado. Tentativa do domínio, a bola vai ficando aí com a equipe do Paduano, vem um chute cumprido lá na frente.
vai saindo aqui pela linha lateral, briga por ela o Bahia, e o juiz já está parando o jogo de novo. Cartão amarelo. Tive a impressão ali de ser pro Bahia o cartão amarelo, né? O Marquinhos estava ali no caminho, né? Na linha entre o árbitro e o Bahia. Só que o cartão amarelo pro lateral direito da equipe do Paduano por conta dessa entrada aí, né? Chegou empurrando o Kaique. A bola vai ficando com o Fernando. Começa o jogo por dentro, consegue afastar a equipe do Paduano, manda para longe. 37 minutos. O tempo vai passando. A equipe do Nilson Souza não consegue levar perigo. Conseguiu equilibrar o jogo, mas também não consegue levar perigo. E também não está mais tendo, Sorato, aquelas oportunidades nas bolas paradas, né? Que foi onde a equipe estreante no Campeonato Carioca da Série C levou mais perigo no primeiro tempo. É verdade. É, agora o Nilson consegue ter um pouco mais a bola, mas não consegue ameaçar o gol do Paduano, né? E o Paduano tenta se baixar um pouco mais as linhas para tentar esse contra-ataque, essa transição ofensiva mais rápida, né? Aí um lateral para a cobrança, Kaiser, do Juan. Pois não, Rafael? Só uma informação sobre o Oscar, que você não está sendo atendido aqui ainda, sentindo muitas dores no joelho. Infelizmente, parece que foi algo bem grave. Inclusive, foi feita aqui uma infiltração no joelho dele, para ele conseguir suportar aí as dores. Infelizmente, parece um caso ser bem sério aqui com o atleta Oscar. É, a gente está vendo no detalhe, né? Muito triste realmente, como disse o Renato, lesão de joelho é sempre muito preocupante, pelo menos foi o que pareceu ser, né? A gente não é médico aqui também, né? Mas pelas imagens foi a impressão que a gente teve. De qualquer forma, está sendo atendido ali pela equipe médica do Paduano. Tomara que fique tudo bem com ele, né? Tomara que quando for fazer ali um raio-x, uma ultrassom, não se mostre algo mais grave. Enquanto isso, está aí o Rubinho na bola para a cobrança da falta. Manda essa bola na direção da área, sai o goleiro Lucas, dá um soco na bola. Corre atrás dela ali o Fernando, deixa ela sair e ganha o arremesso manual. 39, quase 40 minutos, aí no detalhe o goleiro Lucas, o Lucão. Bola na área, tentativa do domínio, briga por ela ali o Ascioli, consegue ficar com a bola. Já tenta acionar o Fernando no contra-ataque. Foi pro chão, a bola sai também pela linha lateral. O árbitro dá falta e cartão amarelo. Cartão amarelo aí para o jogador Doni Souza. Rafael, se você conseguir confirmar. Ah, nós estamos vendo aqui agora na imagem recuperada da TV Alerj, o Vini, né, que cometeu essa falta e aí acabou sendo amarelado pelo árbitro. Não é isso, Rafael Dias? Exatamente, cartão amarelo para camisa número 5, o Vini. Bola já em jogo no CFZ, reta final de partida. Tentativa do domínio do William. Chega com perigo, pede bola aqui por dentro o Vitor. O Fernando preferiu abrir com o Paulo Vitor. Vem cruzamento na área, ela vem viajando, sai o estranho Guilherme. O Marquinhos está aqui para ficar com a sobra. Briga por ela, consegue ficar com a bola ainda o Bahia. Disputa intensa, você vendo de pertinho. Posse de bola para o Paduano. Foi para o chão ali o Bahia, também sente um pouco. Marquinhos estava ali na marcação, posse de bola para a equipe de Santo Antônio de Pádua. Ali bem pertinho da galera, da turma da grade, que tá ali assistindo o jogo. Agora, ó, o pessoal tá sem máscara ali, hein? Estão dando mau exemplo. Claro, o pessoal que tá no banco aí já é outra história, né? São os atletas, estão testados, enfim. O pessoal que tá ali fora não tem nada disso, então. Todo mundo perto um do outro, pessoal sem máscara. Aí não, né, pessoal? Enquanto isso, tem a chance na bola parada a equipe aí do Paduano. Ela vem viajando, vem fechadinha, tentativa do toque, ela vai pra fora! Pela linha de fundo, em tiro de meta! Você revê, a cobrança veio fechadinha na primeira trave, o toque de cabeça! Acabou indo fora! Toque do William, entrou agora há pouco, olha só, você vê no detalhe da TV Alerj. Cabeçada não passou tão perto, perdeu uma boa chance na bola parada do Paduano. E você confirmou também ali agora há pouco o cartão amarelo do Vini. Pela falta que fez aí no campo de defesa do Paduano. E vem o Nissouza com pressa. O tempo vai se passando. Domina a bola o Fernando. Fecha bem a porta ali os jogadores do Paduano.
Dois em cima do Fernando. Tenta se desvencilhar, não consegue. A bola vai embora pela linha lateral. Arremesso manual que favorece a equipe do Paduano. 42 minutos. Reta final de jogo no CFZ. Nessa estreia da TV Alerj na Série C, a quinta divisão estadual. Toque pelo alto, fica viva essa bola, vai ficando com a equipe do Paduano. Toque por dentro para o William, ele vem chegando, tem uma boa chance de matar o jogo, foi para o chão, falta nele. Jogo parado e vai ter mais um cartão amarelo, dessa vez para o camisa número 17, o Marcão, que entrou agora há pouco aí na equipe da Unisouza, olha só, por essa falta aí, numa chance de William. O Kaiser, o que tem de cartão amarelo pro time, meu? Bate bem esse time, hein? Tem. Já temos muitos amarelos, olha só. Agora o William recebendo por esse lance aí, né? Ali me pareceu também ser aquela falta um pouco mais tática, né? Porque o William sair cara a cara e o Marcão evitou isso também. Não era uma chance clara e manifesta de gol, né? Pra ser caso de expulsão. Mas... É, não era muito claro, né? Até, ele tava, até tinha perdido um pouco o controle da bola, mas o zagueiro se precipitou um pouco aí e tomou um cartão. Tem chance na bola parada de matar o jogo a equipe do Paduano. 43, reta final de jogo na TV Alerj. Quatro homens na barreira. Preocupação do goleiro Guilherme. O primeiro lance do jogo foi uma cobrança de falta para a equipe do Paduano, que levou muito perigo. Aí você vendo, o goleiro Guilherme, de 25 anos. Tem chance boa na bola parada, a equipe do Paduano. Vai tomando muita distância ali o Paulo Vitor. Ele bate rasteiro, bate pro gol, Guilherme! Faz a defesa o goleiro da Unisouza. Bem posicionado, o Guilherme segurou firme, não deu rebote. Já tenta emendar o contra-ataque, mandou comprido lá na frente, consegue fazer o corte por ali o Bahia e se livrar do perigo. Briga aqui na frente o William, ela vai ficando com o Juan. O juiz já para o jogo e pega uma falta para a equipe da Unisouza. Você revendo o detalhe da microcâmera. Bem posicionado, o Guilherme segurou essa batida rasteira do Paulo Vitor. Marquinhos ajeitou para o Fernando, tentou bater para o gol, não conseguiu finalizar. Consegue aparecer e consegue afastar a equipe do Paduano. Também ali já tinha pego uma falta, deu vantagem no lance. Aí o Marcão. A bola já saiu ali, segundo a arbitragem. Arremesso manual que favorece a equipe da Unisouza. 44, quase 45. Daqui a pouquinho vai subir a placa. O Rafael já está atento para nos trazer o tempo de acréscimo. No momento, olha só, que tem um jogador caído ali, o jogador do Paduano, lá no campo de defesa. Olha só, foi nesse bate-rebate aí, será? Vamos ver, olha só. Confusão danada por ali. E o juiz pegou uma falta e foi ali mesmo, né? Daqui a pouco o Rafael tenta confirmar pra gente quem é que está caído ali. Já passamos aí da marca dos 45. Já vamos entrando no tempo de acréscimos. A gente sabe, né? Teve também a parada técnica. Olha só, mais um cartão pra alguém do banco. Aí não dá pra gente ter ideia de... Para quem foi esse cartão, já o Rafael também tenta confirmar para a gente. Só que mais um cartão amarelo no jogo, né, Rui? O juiz, como você disse, gosta de dar cartão. Pois é, rapaz. Ele não está economizando, não. E dessa vez foi para o banco do Paduano, né? E recebeu o cartão amarelo. Mas o Unisouza é a equipe, né, que mais recebeu o cartão aí na partida. Renan Rocha. Foi o jogador que sentiu ali, vai sendo auxiliado para fora do gramado. Sorato. É, a gente tá chegando aqui aos 46 minutos do segundo tempo, né? E o jogo que começou parecendo ser tranquilo pro Paduano, no segundo tempo não se mostrou dessa forma, né? Houve, tá havendo um equilíbrio, né? E agora o Paduano com bastante dificuldade realmente na partida. Infelizmente o Unisouza não pôde apresentar uma qualidade melhor ofensivamente e por isso também não conseguiu ameaçar assim, o gol do Paduano. Renan Rocha, né, que a gente viu ali sendo auxiliado, jogador da base do Bangu. Três passagens, né, pelo Bangu e quatro pelo Bom Sucesso. Faz aí parte também, claro, da seleção militar, como vários jogadores dessa equipe do Paduano. Uma equipe que tem parceria com o Exército Brasileiro, treina lá na URCA, né, no Centro de Capacitação do Exército, joga aí no CFZ. É uma estrutura diferenciada para a equipe do Paduano, que vem forte para essa Série C.
vai vencendo a segunda, né? Vai vencendo a segunda partida em campo, a terceira partida na tabela, porque venceu a primeira por WO. Vai chegando a 9 pontos, mantendo 100% de aproveitamento. Enquanto isso, 0% de aproveitamento para a estreante Unisouza, né? Vai perdendo a terceira. Bola jogada na direção da área. Consegue fazer o corte. Fica com ela aí o Rubinho, já tenta acionar o contra-ataque, não consegue. Recuperação do Paduano. Vai tentar prender essa bola aqui. Temos mais 5, é isso? Olha só, vai ter um cartão vermelho aí. Cartão vermelho, está expulso do jogo, Paulo Vitor. Cartão vermelho para o lateral da equipe do Paduano. 47 minutos, Paulo Vitor expulso. Vai ter aí alguns minutinhos para tentar o empate com um a mais a equipe da Unisouza. Viu o que aconteceu? Olha só. Ou foi direto a expulsão? Nas minhas anotações aqui, não. Ó, então foi direto, direto. Deixou uma mão ali, né? É, exatamente. Ele deu um tapa no rosto do adversário. E o árbitro viu, tava em cima do lance, né? Ó, o assistente mostra ali pra ele, né? Faz a sinalização com a mão. Dizendo que ele deixou a mão ali no rosto do jogador da Unisouza. Então, temos aí alguns minutinhos onde o Unisouza vai ter um jogador a mais. E aí um desentendimento, olha só. O Leandro, camisa número 5, discutindo com o Chuk. O Chuk tá bravo, hein? Calma aí, Chuk. Tamo na TV Alérgia. Vamos com calma. Vai levar cartão amarelo aí o capitão da equipe da Unisouza. Já tá no finalzinho. Vai levar lá, ó. Acabou de levar. É, cartão amarelo também para o Leandro, né? Que tá ali envolvido nessa discussão. O Bahia tenta acalmar ele. Dois levaram. É, daqui a pouco vai ter cartão amarelo pra todo mundo em campo, hein? Vai estar todo mundo pendurado pro próximo jogo. Teve um amarelo também pro Dudu no banco do Paduano. Olha só, então o cartão amarelo do banco foi pro Dudu. E aí vai acumulando os cartões, a gente sabe, 3 cartões amarelos, suspensão automática. E aí a discussão, né? Paulo Vitor, cara experiente, né? É sul-americano, sem dolinhas cada um, né? Exatamente. Paulo Vitor, jogador experiente, se deixar levar numa hora dessa, faltando 2 minutos para acabar o jogo, o cara dá uma cotovelada dessa, Sorato. Falta a favor dele, quer dizer, parece um menino, né? Então um cara que já tem uma certa experiência não pode cair nesse tipo de pinimba. 32 anos o Paulo Vitor. Aliás, perdão, 32 anos? Exatamente, 32 anos, como eu disse. Ele que, como a gente falou, jogou a seletiva pelo americano, já passou pelo São Gonçalo, conhece bem aqui o nosso Renato. Começou no Audax em 2009. Já passou por vários clubes do estado, né, e também do Brasil. Chegou a atuar pelo Salgueiro também. Enquanto isso, tenta atacar a equipe do Paduano. Lançamento cumprido, ela vai ficando tranquila com o goleirão da equipe do Unisouza, com o goleiro Guilherme. Que vai acabar não sendo, talvez, o melhor em campo, porque a equipe vai sair derrotada, mas se não fosse o Guilherme, poderia ter sido bem mais. E agora vem em busca do empate a equipe do Unisouza, para mudar essa história do jogo. Cruzamento do Juan, o corte na primeira trave. Já passamos aí da casa dos 50 minutos. Tem escanteio a equipe do Unisouza. Vem para a cobrança o Patrick, tem uma chance na bola parada. Você, torcedor do Paduano, você, torcedor do Unisouza, você, fã do futebol carioca, se segura. Reta final de jogo, a TV Alerge mostrando para você. Cruzamento, a bola vem fechada, vem o toque para fora. Kaique tocou na bola e perdeu a grande chance de empatar o jogo. Você revê. Ele sobe no alto, no quinto andar, e ela passa à esquerda do goleiro e vai pela linha de fundo. Quase, quase. E essa aí, o Lucão só pôde torcer. Quase, quase o empate da Unisouza. Certamente o árbitro acresceu mais 1 minuto, não é o 2, porque ele tinha dado 5. Já são 51, quer dizer, já passamos para 6 minutos. Né? Acabou o jogo? Será? Não. Viu alguma coisa extracurricular ali no lance, Renato? Ou Sorato? Olha, eu vi um braço nas costas do atacante, foi isso que ele estava reclamando. Eu vi um braço ali, um braço que tirou ele da jogada, porque ele estava bem inteiro, Sorato. É verdade, deslocou ele um pouquinho. No momento que apita o árbitro, João Marques Gonçalves Fernandes, encerrado o jogo. Você revê o gol do jogo, o gol de Dudu, que deu a vitória de 1 para o Paduano, 0 para o Unisouza. Dudu, no chute do Acioli, ele desviou e foi o gol da partida, o gol da nossa estreia aqui
na TV Alerj, na Série C do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. Daqui a pouquinho o Rafael vai trazer aí os personagens desse jogo. Grande estreia realmente da nossa TV Alerj nessa Série C do Campeonato Estadual. Paduano teve diversas chances, acabou terminando num placar magro. E a gente vê também talvez uma evolução da equipe do Unisouza, né? No primeiro jogo perdeu por 3-1, depois 2-0 e agora o placar um pouco mais magro e conseguiu também se defender bem ali no segundo tempo. Mas já a gente tem análise aqui do Rui, do Sorato, do Renato, aqui na TV Alerj. Daqui a pouquinho o Rafael vai ter aí os personagens do jogo. Você vê ele ali embaixo, né, esperando, temos ali uma pequena confusão, parece. Agora não, agora tem um abraço ali, né, me parece ser o Chuque ali com o goleiro Lucas da equipe do Paduano. O Lucas que não teve que trabalhar tanto quanto o Guilherme, né, mas não foi vazado, conseguiu garantir aí essa vitória por 1-0. E agora sim já temos aí o Rafael com um dos personagens dessa partida, não é isso, Rafael Dias? Exatamente, Kaiser, eu estou aqui com o Leandro Carvalho, o jogador mais experiente dessa equipe do Paduano, já teve passagens por Botafogo, Sport Recife, jogador bem rodado aí e que chega para somar a equipe do Paduano na disputa da Série C do estadual. Leandro, mais 3 pontos para o Paduano, se mantém na liderança do campeonato da Série C, qual a importância do resultado de hoje e o que faltou para o time concluir mais em gols no segundo tempo, né? Já que o primeiro tempo teve bastante volume, mas deu uma caída no segundo tempo. Resultado importante dentro da caminhada do campeonato, mais 3 pontos. Uma equipe difícil, jogo muito difícil, onde a gente teve grandes chances de matar o jogo no primeiro tempo, infelizmente a gente não conseguiu, mas o que vale os 3 pontos agora é dar continuidade no campeonato. Tá certo, obrigado. Obrigado. A gente aqui não... com o Juninho também, já tá. Opa, pois não. Vamos lá então. Juninho aqui, um dos destaques da equipe do Unisouza. Juninho, terceira derrota da equipe no campeonato, como é que faz para reverter essa situação aí para o restante da temporada? Qual a expectativa de vocês? Você que fez um bom jogo, o time chegou a equilibrar as ações no segundo tempo, mas concluiu pouco em gol, né, Juninho? Verdade, boa tarde. Tem que trabalhar, focar nos treinos, no dia a dia, que vai dar tudo certo e vamos em busca dos primeiros 3 pontos aí. Não tem nada mais para falar não, a equipe está de parabéns, se entregamos. Primeiro tempo um pouco abaixo, segundo tempo voltamos mais um pouco firme, mais forte. Dominamos os jogos, eu creio, mas só que falta a bola entrar. A bola não entrou, felizmente, mas vamos focar na próxima partida que vai dar tudo certo. Tá certo, obrigado. Com você, Kaiser. Valeu, Rafael. A gente viu então aí o Juninho, um dos destaques dessa equipe aí, do Unisouza, falando nele, né, também o Leandro Carvalho, né? O Leandro, jogador aí experientíssimo de 37 anos, acabamos não destacando muito dele no jogo, né? Mas um jogador aí formado pelo Botafogo, também já rodou por vários times do estado do Rio de Janeiro e também do Brasil. Figueirense, Atlético Goianiense, Guarani, Joinville, São Caetano, Mirassol, enfim. Tava no Gonçalense aí em 19 e agora reforça a equipe do Paduano. Vamos então, Rui, Sorato, Renato, conferir os melhores momentos dessa partida pra gente analisar o que foi esse triunfo aí do Paduano por 1-0. Começando... Só aí confirmando esses aí os melhores momentos do segundo tempo para a gente falar um pouco mais sobre essa partida. Sorato? Eu acho que assim, como nós vimos, né, o primeiro tempo realmente foi um jogo assim que o Paduano teve muita chance de gol, infelizmente não acabou convertendo todas essas chances. E o segundo tempo realmente foi mais equilibrado, né? A gente está vendo aí alguns lances, bola parada, e também o Unisouza conseguiu parar um pouco mais com a bola no pé no segundo tempo, mas não ameaçou tanto o gol, a não ser no finalzinho aí, nessa chance no escanteio que o atacante do Unisouza tentou. É uma mãozinha marota ali do zagueiro, deslocou um pouquinho, por isso que o atacante do Unisouza não conseguiu fazer o cabeceio de forma correta. Mas foi um grande jogo, foi um bom jogo, bastante disputado. Acho que o destaque maior fica pro primeiro tempo, né, pela quantidade de chances que o Paduano teve e pelas belíssimas defesas do goleiro Guilherme, né? E mais uma vez, estreamos bem aqui na transmissão, né? Um jogo bastante disputado e foi muito bom. E esse campeonato promete, acho que para frente aí a gente continuar aí a galera acompanhando, porque vão ter grandes jogos aí e vamos continuar prestigiando o futebol carioca, né? É isso. Você, Renato? Bom, fica aqui a consideração final de um jogo que prometeu
o início muito bom, Paduano muito forte. A gente veio o Leandro Carvalho, jogou no Vasco, Botafogo, Sport. Um cara que rodou o Brasil todo. Um bom time. O Unisouza no segundo tempo conseguiu se integrar, fazer a leitura e equilibrar o jogo. Tivemos aí uma surpresa, para mim, agradável, que é o goleiro Guilherme e o Juninho, do time do Unisouza, né? São caras que se destacaram. E mais uma vez, parabenizar a TV. Aliás, que show de imagens, hein? Dentro, câmera dentro do gol, câmera do lado de fora, repórter ao tempo todo. A grande narração aqui do nosso amigo Kaiser, que, poxa, me impressionou. Então, assim, estreamos com o pé direito. Um grande jogo. E semana que vem tem mais, pode ter certeza. Na presença aí do nosso grande Rui Guilherme. E aí, Rui? E você? Bem legal essa nossa estreia, né? Excelente, um prazer, alegria de estar aí com vocês, trabalhar aqui na TV Alerge, porque é um momento único, né? Um momento histórico, a TV Alerge participando dessa transmissão esportiva, sendo, dando o pontapé inicial de várias e várias transmissões que ainda vão ser feitas aqui. Resposta altamente positiva, tanto no canal 12 da NET, no 10.2 na aberta, como também no YouTube, enfim, e-mails de felicitações e tudo mais. E aquilo que disse o Renato e o Sorato, foi um bom jogo, eu gostei mais do primeiro tempo, segundo tempo caiu um pouco de rendimento, talvez jogadores um pouco cansados, problema físico, mas que o grande destaque para mim, se tivesse que dar um prêmio, daria para o Guilherme, para o Xará, goleiro do Unisouza, que foi o grande destaque. Não esquecendo também do Juninho, não esquecendo do no aspecto coletivo do Paduano, também do Dudu, que gostei do jogador do Paduano, enfim, eu acho que foi uma boa partida, um bom jogo. Gostei também da arbitragem, Daniel. Tá certo. Obrigado, então, também ao Rui Guilherme. Transmissão muito bacana aqui na TV Alerj. Você curtiu conosco essa primeira partida entre Paduano e Unisouza, já pela terceira rodada da Série C do Campeonato Carioca, a quinta divisão. E, claro, pode esperar que venha muito mais Carioca aqui na TV Alerj, a Série C. Uma grande novidade aí para a divulgação desse campeonato. Foi muito legal aqui. Agradeço também aí ao convite de todos da TV Alerj para fazer essa transmissão, e foi uma honra que seja a primeira de muitas aí pela frente. Direto do CFZ, o Paduano venceu a equipe do Unisouza por 1-0, mantém aí os 100% na competição, e agora vai em busca da vitória também na semana que vem, para continuar indo em busca também da classificação para a Série B2, que acontece, como eu disse ainda, nesse ano, os times, os finalistas se classificam para a B2, e ainda este ano disputam a quarta divisão do Campeonato Carioca, né? O que era a quarta divisão, a Série C, com a criação da A2, a B2 virou a quarta divisão, a Série C, a quinta divisão. Muito obrigado a todos vocês que estiveram conosco no YouTube, bombaram a nossa audiência aí no YouTube, como disse o Rui Guilherme, a audiência bombando, a galera curtindo bastante essa primeira transmissão da TV Alerj. Muito obrigado você também aí que esteve conosco no canal 12 da NET, também no 10.2 UHF. É a TV Alerj trazendo para você a Série C do Campeonato Carioca. Vocês estiveram com o Renato Azevedo, com o Sorato, o Rui Guilherme e o Rafael Dias, e também comigo, Daniel Kaiser, aqui na narração, agradecendo demais a sua audiência e, claro, esperando vocês numa próxima oportunidade aqui na TV Alerj, na Série C, com você pela TV.